a Gaúcho Transsemen, transporte de semen congelado. São mais de 600 clientes que vão além do cavalo quarto de milha, Paint horse, crioulo, manga larga, moarês, bovinos, cães e ovinos, diretamente de Avaré, São Paulo. Fone DDD 14 99641 5205. Gaúcho Transsemen, transportando futuros campeões. No café ou churrasco, eles abrilhantam cada momento com uma peça especial, feita em madeira nobre, com detalhes em resina, acabamento em óleo mineral e cera de abelha, finalizada com polimento a pense madeira. Traz seus produtos personalizados, contato pelo Instagram e Facebook arroba Pense Madeira ou pelo fone 49999077433. Pense nisso, Pense Madeira! E 9 Auto Center, especializada em amortecedores remanufaturados a partir de R$ 148,75 com garantia de um ano ou 20 mil quilômetros. O que vier primeiro. Vai lá tomar um café com o Dudu na Avenida Sapucaia 1214, em Sapucaia do Sul. Também tem troca de óleo, geometria, balanceamento e revisões. Fonewat 51 99217 2977. E 9 Auto Center inovando pra você. <music> Carrão de verdade é com erva mate vir. Tem moída grossa, tradicional, com chá, cítricos, nativa, suave e agora, com erva para o teu tererê. Erva mate vir. Mais saúde e bem-estar no teu dia a dia. Representante Direto Vir para Porto Alegre, Reginaldo, pelo 51 Sede da tradição. Você está um clique do sucesso do seu negócio na internet. Lead Results possui as melhores soluções de marketing para ajudar a sua empresa a brilhar na internet e conquistar cada objetivo de venda. Então, se você está pronto para impulsionar os seus negócios, acesse o site www.leadresults.com.br e entre em contato, envie YouTube e ganhe uma consultoria de uma hora gratuitamente. de Results, visão e escala para o hoje e o amanhã do seu negócio. A Tietur Agência de Viagens trabalha com as maiores operadoras de turismo do Brasil e da América Latina. Somos parceiros credenciados pelo grupo Decolar CVC, entre outros. Temos à sua disposição passagens aéreas, pacotes de viagens, cruzeiros marítimos e muito mais. Siga nas redes sociais, arroba agência Tietur, fonewade 51996094721. Viaje com a Tietur Agência de Viagens. Sua banda ainda não tem videoclipe? Então faça contato com a Bo Produtora. Somos especialistas em produção de vídeo e vamos te ajudar a ampliar a tua marca com conteúdo audiovisual. Seja ele um videoclipe, uma websérie, um projeto audiovisual e até mesmo um podcast. Produza com quem já ajudou diversos artistas do Sul a se destacarem no meio online. Acesse www.boprodutora.com e faça um contato conosco. Tchê, te prepara para a premiação de abril do nosso sorteio. O terceiro prêmio é um kit bueníssimo da Erva, Mate, Vir, Mateira, Ervas e muito mais. O segundo prêmio fica por conta da Pensa e Madeira. Ou o kit de churrasco, ou a tábua de gaita, ou a tábua de violão. E o primeiríssimo prêmio por conta dos nossos artistas. Uma faca do Grupo Os Mateadores, um CD do Edio Bilhau e os Caranchos, e uma bomba do Expedito Abrão e Os Campeiros. Não vai chupar bala, Tchê. Vem no Pix aqui no canto da tela, pois que é o seguinte. Um número, 20 pila. Dois números, 30 Pila, serão três premiados, final deste mês. Não vai chupar bala, bagual velho. Vem pro sorteio do Yulche Podcast! Muito boa noite, bem-vindos a mais um Yutché Podcast aqui no canal Yutché, o canal da Gauchada na internet mas a ah, Bagual mandar um grande abraço ao patrão e a patroa namorados no sofá, com aquele mate velho de dono da ervateira, erva mate lá de Santa Rosa, erva mate vir mandar um abraço pra criançada que tá nem aí pra TV, né, naquele griteiro, velho Bagual na volta, que é normal, o sogro velho que tá lá, né, sim, ó, escolhendo é vai pinga, vai vinho ou vou pegar uma gelada, né, pra esquentar o osso do peito, aí ele que decide <laughs> a nossa querida, velha, jararaca amada sogra, ali escutando, né, e só pra dar o bo... E nos carcanhar de quem se atravessar com ela. Abraço a toda a família, obrigado pela tua audiência e desde já o teu convido. Taca ali o dedo no like, te inscreve no canal, porque aqui, como eu costumo dizer, é a extensão da tua casa, Bagual Velho. Seja muito bem-vindo. Cheia, é o seguinte, vamos mandar o um abraço para eles, que não, se não são eles, nós não estamos aqui. Primeiramente, claro, né? Deus, o patrão velho que tá sempre conosco. A as Captações, meu irmão Zico, diretamente de Curitiba, né? Sonorizando as cordonas do Rio Grande, do Brasil e do mundo. A Pense Madeira, meu irmão Fernando, com aquela qualidade, aquele material velho bagual, que tem o seu diferencial. Aí nove Auto Center, meu irmão Dudu, lá na Avenida Sapucaia, 1214. Em Sapucaia do Sul, vai lá e alinha teu pingo que fica bagual em quantia. Ela! A Erva mate vir meu irmão Reginaldo. Hoje ele abasteceu os esquemas aqui. Deus o livre, temos erva, dá com um pau, né, Tchê? A Erva mate vir sempre conosco. Aquele abraço aos amigos. A de Resut, a empresa de marketing que vai fazer você vender muito pelo seu site, pelas suas plataformas. Abraço, meu irmão Maicão. A Tietura, agência de viagens. O melhor preço do Rio Grande do Sul para viagens é na Tietour. Fala com o Márcio que o negócio já tá fechado. A Boa Produtora de Vídeo, especialista em produção de vídeos, podcasts, webséries e muito mais. Eu fiz uma listagem com eles aqui a primeira coisa, troca o apresentador. Eu digo, não, não, não vai dar. <laughs> e a mais nova parceira, Gaúcho Transsemen. <laughs> Transportando o sêmen congelado desses... Desses baguais aí, né? Equinos, bovinos, ovinos, cães, é de primeiro mundo. De São Paulo para todo o Brasil, gaúcho cortando todo o nosso Rio Grande, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Mato Grosso, tá por tudo que é parte do nosso Brasil. O apoio cultural fica por conta do meu Pago Sul, meu irmão Litrão, nos auxiliando aqui pelos. O, pelos YouTube, a Belton Designer, meu amigo Elton, obrigado pela parceria, esse logo velho, bagual e bonito que ele fez pra nós aí, e a mais nova parceira, a Rádio Bem Gaúcho, a rádio mais gaúcha do Brasil e dos artistas do nosso Rio Grande, mas Bagual. Tiago Urizada, eu tenho um convite para vocês aqui, ó, que, que vai ter que ser agora, eu não posso deixar para depois, porque o pessoal tá nos aguardando, nos esperando por lá. É a Festa Gaúcha. Que tá chegando dia 7 de maio, a partir das 11 horas. A festa gaúcha lá no Ginásio de Esportes de Itapicirica da Serra. As atrações. A festa é por conta do Nando Rodrigues. Eu, Daniel Vargas. Vamos estar tá lá incomodando, né, Tchê? o pessoal dos amigos do Cordeaux, na Fanangueira e a entrada é um quilo de alimento. Vai lá a partir das 11 horas, os, as portas estão recebendo todos, a gauchada lá de Itapicirica da Serra, toda a região da Grande São Paulo. O apoio fica por conta do MTG de São Paulo, CTG Rio Grande Sem Fronteira e ela que está nos, nos proporcionando a ida a São Paulo, né? A Planalto Mazá, conectando pessoas e destinos. Agora eu vou fazer o um refrão novo aqui, ó, conectando pessoas, destinos e culturas. Mas a ah, Planalto, obrigado pelo carinho de vocês. Essa festa Vera Gaúcha, dia 7 de maio, não vai perder. E hoje, depois do nosso comercial, é o sorteio e tu ainda dá tempo até o comercial, dá tempo de tu participar, né, Tieto? Faz um Pix para nós aqui, ó, que é barbada. Um número 20 pila, dois número 30 pila, vai para essa lista, a gente já faz o sorteio ao alvivaço aqui depois do comercial e você já sai, quem sabe um dos né? É um kit da Erva Mata e vir ali depois o segundo prêmio, tu escolhe entre os, os, os prêmios ali, né? Da Pense Madeira, uma tábua em formato de gaita, ou de violão, ou kit do Yuchê. E o primeiríssimo prêmio é uma faca do Grupo Os Mateadores, um CD do Edil Bilhalva e Os Caranchos, e uma bomba lindíssima do Expedito Abraão e Os Campeiros. Participe, nos ajude, faz um pix, nós fica felix. E hoje vai sair três premiados daqui, Gurizada. Bagual e meio. Já tô com o meu mate aqui, pronto, por que, que o telefone desligou? Ah, ligaram, né, Tia? Aí pararam minha live aqui pra acompanhar, né, tia? Mas é, não tem hora. Tô ao vivo, não liga, mundícia. <laughs> tia, gurizada! Como anunciado, e eu já vou encher o mate, que ele já tá aqui, chegou no horário britânico, como diz o Walter Moraes horário britânico, já passo mate para ele e a nossa salva de palmas e nós vamos conhecer muito deste bagual do nosso Rio Grande. Os anos 90 ele marcou com sua garganta. Hoje ele tá em cima dos palcos também, mas num projeto lindo em quantia, né? Juntando, juntando a fé com o CNPJ, que é bagual demais, vale a pena. Eu não tive a honra de estar lá ainda e acompanhar ao vivo, mas eu vejo uns vídeos do bagual e ele. Ai, esse aí nasceu com a estrela, vou ter que contar. E ele vai contar tudo isso pra nós, tá, Gurizada? E agora? O aplauso do nosso povo para Fabinho Vargas. Bem-vindo, meu galo! Fala, meu irmão! Firme, Pô, forte! Que coisa boa estar aqui contigo. Mas eu fico Bom faceiro. mais, cara. Britânico não, galchândrico. É. <laughs> Essa é nova pra mim, que tal? Horário de Gauchão, cara. Primeiro, que prazer, que privilégio, né? Eu já tinha vindo aqui pra tu me dar uma. Umas dicas dicas, é né? que eu já tô usando lá no meu, né? Isso aí, cara, tem que ser, isso aí Mas né? vim aqui para nós machar, é, é bom, né? É bom, é cara, bom. botar a prosa em dia Botar prosa em dia, machar então... Falar das coisas boas que a gente plantou, que a gente tá plantando dá um pouco de risada também, né? Porque eu acompanho tudo aqui, né, cara? Eu vejo as risadas, Pois é, cara. Eu, eu acompanho acho tudo. muito legal esse feedback, cara. Eu acompanho tudo, cara. Acompanho. Alguns eu consigo acompanhar uma boa parte, outros todos, outros eu olho alguns cortes. Uh -huh. Mas eu vejo tudo. Eu sei tudo que tá acontecendo aqui, entendeu? Tudo que tá acontecendo. Que bom, que bom. E é. quando não dá para ver ao vivo, a gente olha depois, né? Não, mas normalmente eu não normalmente eu não consigo olhar ao vivo. Ah, mas, é, sim. Por causa uh -huh. das minhas atividades à noite e tal. Claro. Mas aí eu chego em casa depois e. Tô ligado. Tô ligado, porque é o seguinte, cara, eu, eu, eu não sei o que passa na TV mais, porque eu não, não olho TV, eu olho YouTube. É. Tu sabe que eu acho que tá mais. Ele tá mais informativo o YouTube do que a própria TV aberta é, nossa? É, e tem a coisa também do algoritmo, né, cara? Então é o seguinte, o, o YouTube começa a nos oferecer aquilo que a gente gosta. Isso aí. Então, cara, tu começa. É uma esteira. Tu começa a olhar um negócio, o YouTube vai te oferecendo. Coisas similares. Coisas similares. Isso aí. Então, quando eu... Pô, na hora que eu vou deitar e tal... Cara, eu tenho um negócio lá em casa que é o seguinte. A Celina gosta de dormir mais cedo. Aham. Uhum. E eu... Mais cedo lá em casa não é muito cedo, né? Lá em casa, lá em casa cedo é 11 horas. Ah, não, tá é, tranquilo. Mas eu boto um fonezinho de ouvido, uhum. né? E fico olhando a TV no fonezinho de ouvido. Porque, eu, cara, eu durmo meia-noite e meia, uma hora é melhor de dormir. Normal. E aí é a hora que eu me atento ali para as coisas no YouTube. E Aí cara, eu gosto de olhar muito corte, porque ele olha um pouquinho de cada coisa. Isso aí. Vê até meio ali, digo, "Hum, esse assunto me interessa. <laughs> Deixa eu dar uma olhadinha". Dá uma olhadinha. E cara, eu, eu adoro olhar ó, o YouTube, porque tem muito da, da, da memória afetiva. Uhum. Então, cara, viu, pô, semana é mane viu o doutor Edson aqui, né? É. Pô, já vi aqui o, o Sandrinho, se eu tava aqui o com ele. Pô, falando coisas, cara, que eu lembrava. Cara, eu vi o Márcio Correia, eu, eu conheci o Márcio Correia O Márcio, não sei, cara, devia ter uns um, um 7, 8 anos no máximo. Capaz. Quando eu conheci o Márcio lá em Cruz Alta Então, Uau. cara, viu um homem velho daquele ali agora, entendeu? Uma história <laughs> linda e tal. Então traz muito, cara, da nossa memória afetiva, sabe? Ouvir histórias aqui, como eu vi do Daniel Torres, pra te ver teu eu, eu vejo mesmo, porque eu tô te falando Pera, dos caras. Entendeu? O Beto Friso, uhum. o Regis, o Gui do Rodeio. Então, o Luizinho, cara, eu, vi, eu vejo a galera, uh, o, o Mauro Moraes, eu, eu fico olhando a turma aqui e fico lembrando: pô, cara, isso, o Rodrigo Pires, pô, o Rodrigo falou da t falou um monte é, de coisa. Foi sabe? bem milimétrico, é, muito show, cara. Então, cara, agora tá aqui, eu, primeiro, não era pra mim tá aqui, né, cara? Porque ah, eu não mas... sou uma cantor de música é gaúcha, né? Mas e, o que que tem? É. Aí isso, mas tu tem história, <laughs> rapaz, tu tem história, um né? Pouquinho, não tem um pouquinho. Claro, um pouquinho. <laughs> Modesto gurizada, pouquinho. Tchê, Fabinho, eu faço uma pergunta. Ai, tá aí tá bom esse mate, Tava paradinho aqui, mas agora não, vai não, esquentando umas tá pouquinhas. Tá é tá no... Não, é daqueles que guarda na geladeira depois que Ah, geladeira tem nova. não, não. Deu pra, deu pra sentir no gosto. Não, tá louco? Tem erva nova aqui, ó. Cheguei a espumar, ó. Ai, não, está tá com dando... um arsenal de erva da vida ali. Não, vi. tu viu? Não, ali? tá bonito. Eu quero ver quando inventar de, de, de acender o fogão, vou queimar a erva aqui. <laughs> não pode acender o fogão. <laughs> é, se faz fogão, tem que tirar a erva. Tem que tirar toda a erva ali, Deus <laughs> livre. Como que a música. Ah, Cara, primeiramente, vocês têm a luz, todos os irmãos. E não é puxação de saco, é verdade, gurizada. Porque quando eu bolei esse projeto, o primeiro cara que botou, Foi o Lê. com todo respeito, na reta, o Lê. Eu disse pro Cássio: não, ô, Cássio, peraí, eu quero umas fotos. Eu fiz uns testes do streaming aqui, tá gravado, quer ver? Não, hum, vamos fazer. Não, não, não. O Lê diz que se é Vargas que tá fazendo, é bom. Bem assim. Muito bom. Eu digo, é sério, cara. Não, é sério. Cara, e veio assim, e, eu, e ele foi o cara certo pro início. Porque Sim. imagina, hoje, claro, a gente tá um ano e pouco. Claro, né? cara. É câmera, é áudio, é aqui tudo, né? Criou uma história. É, eu tava começando, cuidando tudo isso e a conversa. Pá. Cara, e o teu irmão foi milimétrico, tranquilo, passou aquela. Cara, tá. Ô, Dani, tá show, pá. Ô, meu, sem cara, Porque assim, né, Dani? Assim, cara, a gente precisa entender que todo mundo um dia começou. É verdade. Todo, todo mundo começa, cara. E cara, eu acho que a coisa uma das coisas mais legais é tu poder estar tá junto no começo, cara. Tu tem a oportunidade, eu chamo isso de oportunidade. Oportunidade de de lá na frente tu dizer assim, cara, pô, tá vendo aquele cara estourado, tá vendo aquele cara que fez, cara, eu tava lá no começo. Cara, eu vi. Ninguém me contou. Sim. Eu vi. Quando alguém fala alguma coisa, não, porque aquele cara tava de sorte, eu falei, não, irmão, só um porque eu tava lá. É. Não teve sorte, cara. Teve trabalho, cara, teve dedicação, sabe? Uhum. Então, é, eu, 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 eu acho que é uma grande oportunidade. Acho que o que o Lê teve aqui contigo foi uma oportunidade oportunidade de, de poder dizer, cara, tá, vocês estão vendo o sucesso do Tchê? Cara, eu fui o primeiro. <laughs> não, vá, muito Sabe, show. isso é muito sim. legal, cara. Não, e, e o legal de tudo, que nem eu falei com o Fábio de Oliveira, eu falei, uhum. é sério, o Lê foi o primeiro, sim, o primeiro. O Tchê Guri foi os primeiros no decampeão. Sim, foi o primeiro também. Eu digo, olha aí, cara, não, os, os guris são de fé, cara. Cara. É show isso. É, cara. porque assim, ó. É mais fácil depois com o barco andando. Sim. Né? Mas quando tu, tu, tu resolve, cara, aceitar o desafio de estar de no começo de algo, eu, eu falo por mim. Cara, eu analiso, eu vejo quem tá fazendo. Cara, Fulano tá fazendo. Cara, esse cara é ponta firme. Eu não quero saber se ele tem condições, se ele não tem. Eu, eu vou estar com ele. Porque eu sei que ele pode não conseguir. Por uma série de, de, de questões. Mercado, uh, faltou qualidade, alguma capacidade técnica e uhum. tal. Mas não por falta de vontade por seriedade. Esse cara vai fazer. Sim. Se eu sei que o cara é sério e que o cara vai meter o peito, eu quero estar tá junto. Massa. Porque eu sei que, que o, o que eu posso fazer é ajudar ele com incentivo. Dizer, cara, vamos lá. Tô junto. Tô vamos junto, voar. vamos fazer isso aí. É massa, cara. E é massa. Entendeu? E no início isso é muito importante, cara. É muito, é muito bom ter esse apoio essa É, e, cara porque na verdade no final de tudo Dani é isso que vale cara quando a gente começou eu eu, eu sei que tu, tu sempre tu começa com a mesma pergunta né é, que tu é. ia tu ali. eu começar ia fazer aí. como que a música chegou ao Fabinho Vargas cara eu sempre falo que eu me tornei músico muito mais por necessidade do que por talento porque lembro, é cara porque o que que acontece cara eu o Alex o lê nós, a nossa, nós somos uma família muito pobre, né, cara? Meu pai uhum. era eletricista e minha mãe empregada doméstica. E nós morávamos, quando eu era criança, a gente morava com meu avô. E quando eu tinha 9 anos, a gente foi morar numa casa que meu avô deu pra minha mãe. Que era uma casinha de 5x5 de madeira. Tinha um pouquinho maior do que o teu estúdio aqui. Aqui é 5x3. É, 5 x A nossa casa era 5x5. Olha aí Uma casinha de madeira, uma casa com banheirinho de madeira. Lá no fundo. Uhum. Uh, não tinha água encanada, não tinha luz elétrica. O Rosinha tinha um batido na frente. E meu pai tocava violão. Meu pai era um músico amador. Ele era eletricista, mas meu pai gostava de moda de viola, cara. Meu pai gostava de Tonico Tinoco, Zilo e uhum. Zico e Zeca. Esses eram os caras que meu pai gostava de ouvir. Sim. E aí, de noite, como não tinha luz elétrica, 6 horas, assim que me anoitecia, meu pai tocava violão com a gente. E aí nós começamos a, eu comecei a aprender a tocar violão assim com o pai. E aí, cara, ensinei as primeiras notas. Aí o, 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 eu ajudei a ensinar as primeiras notas pro Alex, o pai eu o pai pro Alex ali. E aí nós tínhamos duas duplas sertanejas de noite. Uhum. Que era, era eu e o meu pai, o Alex e o Lê. E aí nós, nós abriu o peito. Minha mãe Sim. fazendo tricô ali e tal. Sim. E nós abriu o peito. E, cara, eu sempre brinco, né, que a gente... Ficava até altas horas tocando, tipo, até oito horas da noite. <laughs> Começava às seis, né? Cara? Sim, normal. Chegava às oito, vamos dormir, cara. E aí, cara, nesse, nesse período, né, a gente aprendeu música ali com meu pai e tal. E eu, desde pequeno, eu sempre fui um empreendedor. Eu sempre fui um, um Piáce em que olhou e disse: Cara, como é que eu posso fazer disso algo para mim produzir? Algo para mim, para mim. E, pô, nós éramos numa condição né, de, de, de muita pobreza e tal. Sim. E um dia, o meu pai e minha mãe nos levaram num baile, no instância da amizade, né, povo? Instância. Uhum. Um baile com os cobras do teclado. Ah, os cobras? É. xaria Exatamente. O, o meu pai trabalhava numa, numa empresa lá elétrica, até faleceu o Afonso Andrade, o Tio Afonso, que era o patrão do meu pai, e ele uhum. convidou meu pai e minha mãe para ir. Ele era patrão, o vice-patrão, se entende, uma coisa assim. Deu, parece que deu um ingresso, um convite do jantar do meu pai. E aí fomos nós três, com o pai e a mãe. E cara, e daí nós já tocavamos nos violãozinhos ali, tava nós pá, Cara, eu olhei era com duas gaitas uhum. Me lembro com hoje. Os caras tocando, E eu digo, Tchê! Eu olhei aquele baile lotado. Eu falei, mas eu também sei tocar violão. Olha, olha a minha cabeça, eu devia ter, cara, lá, sei eu, uns 12 anos, eu acho. Eu olhei e digo, Tia, mas dá pra ganhar dinheiro com esse negócio? <laughs> mas eu também sei tocar violão. Nós podíamos também ter um conjunto. E aí nós podemos ajudar lá em casa com o troco. E aí botei na cabeça que eu ia ser músico pra poder ajudar em casa. Bah. E ali que começou. Daí nós fomos num baile com os Mirins. Depois, aí começamos no CTG. Sim. Daí chegamos no CTG. Nessa época nós já tava ensaiando em casa, assim, começando a tocar um. Saindo um pouquinho de sertanejo e já começando a cantar umas gaúchas. Gaúcha. E aí fomos no baile dos Mirins. E cara, tem uma história incrível nesse dia. Terminou o baile e nós começamos ficamos perto ali onde tava os músicos. Ainda tava o, o tio Albino, o tio Chico ali e tal. E nós não conhecíamos. Né? Sim. E daqui um pouquinho o Alex vai puxar, puxar assunto com o Chico E o Alex queria aprender a tocar contrabaixo O Alex olhou pro Chico e falou Seu Francisco, baixo a gente afina? <risos> <risos> ah, Bota a massa, rapaz Vou puxar assunto pelo menos Baixo a gente afina? <laughs> aí o Chico, não, não Isso aí vem afinado de fábrica Meu Deus <laughs> do céu Aí tá cara, assim. daí, não, afina sim e tal, não sei o que e aí, um pouquinho na frente, nós tínhamos um primo nosso que tocava, que, que tinha uma banda. né? Para vocês entender o tamanho da banda do meu primo, ele tinha uma Kombi, que cabia toda a banda dentro do equipamento. E aí, nós ia antes do ensaio deles, nós ia eu o Alex ler lá ensaiar. Aí. Com equipamento, o filho claro. dele tocar uma batera ali e tal. E nós fomos ensaiando. E ali começou a música. E aí, tinha um, um, depois esse gaiteiro da Sotrabando veio tocar com a gente, com, junto com meu pai. Começamos a, a tocar ali. E o, esse gaiteiro ia nos ensaios lá em casa. E era como ele ia a pé embora, ele não levava a gaita. Ele Sim. deixava a gaita lá em casa, para o outro ensaio. Sim. E o Alex começou a pegar aquela gaita. E começou a se ajeitar aí. ali. E o Alex lá em casa era o cozinheiro. Cara, o Alex tinha. Vou errar aqui, o Alex vai me dizer depois. Eu... Mas lá sei eu, cara. Eu devia ter. Eu devia ter uns. Uns 15 anos. Então se eu tinha 15, o Alex tinha 11. Não, deixa eu ver. É. Se eu tinha 15, o Alex tinha 11 ou 12. E aí o Alex, a minha mãe trabalhava fora também. Quem fazia comida lá em casa era o Alex. Uhum. Porque eu também trabalhava fora e tal. E aí eu chegava em casa meio-dia. Eu trabalhava numa fábrica. E eu chegava na fábrica, tava o Alex mexendo nas, nas panelas, panelas e tá e Tocando e, toca... fazendo e, boia. e fazendo boia. E aí, cara, o Rodrigo, o Rodrigo Pires, que teve aqui, uhum. o Rodrigo vai lembrar da história. O Rodrigo tá vendo, vai lembrar de história. <laughs> o Rodrigo, eu conheci o Rodrigo no Enarte, E aí o Rodrigo me convidou pra cantar lá na churrascaria que ele cantava. Ele cantava na cho... ele tocava na churrascaria tradicional. Ele, o Paulinho, o Paulinho lá de Lages, uhum. tá? E o, e, o, e o Machadinho, que é um amigo nosso Que depois virou nosso amigo lá de Campo Bom E ele disse, cara, nós estamos num cantor que nem tu lá E eu achava Só na minha cabeça Eu achava que eu cantava parecido com o Zé Cláudio Machado Mas era só na, minha <laughs> só na minha cabeça Só na minha cabeça <laughs> A única coisa que eu tinha parecido com o Zé Cláudio Era o chapéu Só o chapéu, usava um chapelão assim Meio tipo o Zé Cláudio uhum. mas, mas cara, eu era o Zé Cláudio com, com, com dengue, né cara eu era o Zé Cláudio <laughs> com dengue. E aí. Ai, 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 meu Deus. Eu fui numa noite lá, cara. Cantar com o Rodrigo. E o dono da chascaria olhou e gostou. E me convidou Aia. pra continuar cantando ali com eles. Sim. Cara, eu cantei uns 30 dias lá, Daniel. E os guris resolveram saltar e ir pra série Tatu em Porto Alegre. E tocar em outro lugar. Tocar em outro lugar. Tá. Pá, cara, só que a Tatu pra mim era muito longe. Porque durante o dia eu trabalhava na prefeitura de São Leopoldo. Hum. eu digo, cara, mas é longe para mim e tal, e aí o dono da chave encostou em mim e falou Fábio, tu não quer tu ficar aí cantando e tu traz mais dois caras eu falei com os gurias eu falei, o Rodrigo tem problema de eu ficar aí, traz uns dois não, fica aí, nós vamos lá pra, pra Porto Alegre tu fica aí e aí eu digo, vou trazer o Alex e o Lê só que o Alex não tocava gaita o Alex tava aprendendo a tocar gaita Pai. e o Lê tava aprendendo a tocar baixo que o baixista era o, o, o Alex Sim. Dos bailinhos que nós tocavamos uhum. O Alex era o baixista, eu era o guitarrista E o Lê era o cantor Aí eu comecei a levar Eu digo, não, eu tenho Falei pro, pro dono da churrascaria Seu Vidercino <laughs> Hoje meu amigo querido Faz horas que eu não vejo ele, mas Tenho uma gratidão gigante por ele E aí eu digo, tenho Tenho meus irmãos Não, então traz eles Cheguei em casa e falei pros Vamos cantar numa churrascaria Como, cara? Vamos levar o Pai Não, não, vai nós três mas como nós três, não, não, o Alex, eu não sei tocar. Eu falei, não, mas nós sabemos cantar, isso é um vocal. Eu toco, no baixo. E aí tu fica com a gaita ali, a gente começa cantando e tu. Cara, e daí fizemos isso. Fomos no, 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 no intervalo assim. O Alex inventava uns solos ali, faz uns troços mais ou parecidos Sim. com o solo. E nós fomos indo, cara. E começamos a ganhar nossos trocos ali. Nós íamos é. de centralão. Centralão, de centralão. Uhum. Eu, Alex, eu lê. E o dono da churrascaria, na volta, nos levava até a rodoviária. E ali nós pegávamos um ônibus pra, pra casa. O último. Quando perdia, levávamos até em casa. Sim. Cara, e ali nós começamos o nosso tolo de baile. Ali que começou. Daí nós tínhamos um grupo chamado Miringuaçu. Miringuaçu. Uhum. Entendeu? Que os caras chamavam de Mogi Mirim, de Mogi das Cruzes. É, tudo que era eles nome. falavam tudo que é nome, é. Menos, o que, me, menos o que era mesmo. E aí, nessa churrascaria, nós conhecemos Garotos de Ouro. Ah, o Ayrton. O Ayrton, porque o Ayrton foi, os garotos de ouro foram fazer um show de inauguração da pista de dança da churrascaria. Da churrascaria. Da churrascaria. E nós fazíamos a abertura, porque nós éramos os músicos da casa. E eles tocavam depois, hein? Né? E aí eles iam fazer o show. Show, legal. E aí o Ayrton chegou pra, pra fazer o show e viu nós tocando. E o Baratão olhou e falou assim pra mim, ó. Falamos depois. Ele tinha visão de tudo, Porra, né? Inteligentíssimo. Tá, tá louco, cara. O Baratão é um cara também que eu. Uma gratidão assim eterna por ele. E aí, cara, terminou terminou o show deles. Foram jantar. O Baratão. Senta aqui, vamos jantar com a gente aqui e tal. Ele disse: pá, vocês moram onde? Digo: ah, moramos aqui em São Leopoldo. E vocês tocam o baile e tal? Digo: não, tocamos baile. Tocamos baile final de semana. Mas, cara, nós tocava baile assim, morando em São Leopoldo. O lugar mais longe que nós chegamos na nossa vida era Guaíba. Aqui do lado. Aqui, um lugar mais longe é. que nós já tínhamos. Guaíba, ia ali em Canoa, São Leopoldo, salão, o baile do salão paroquial. Aham. Uhum. E aí o Baratão falou: Ó. Passe, uma pena que vocês morassem aqui. Se vocês morassem em Cruz Alta, eu ia botar um ônibus em vocês, em equipamento, e nós ia montar uma banda junto. Já brilhou o Eu falei: Não, mas nós vamos pra Cruz Alta. Tu respondeu assim pra ele já? para Cruz Alta. Eu tinha. Eu tinha 20 anos, cara. Isso foi em isso foi 1990. Eu tinha 20 anos. Eu falei, nós vamos? Ele disse, não, então vai quarta-feira, Cruz Alto. Quarta-feira, vai lá que nós vamos, vamos conversar. Tu lembra? Tu tinha 20 e os tinham quanto? O, o Alex tinha. Vamos lá. Eu tinha 20, o Alex tinha. Tinha 16. Na verdade, acho que eu tinha, eu tinha 19. Porque uhum. o Alex tinha 16 e o Lê tinha 13. Ixi. É. Acho que é esse o cálculo. É, A resposta do negócio era tu. Era eu. É. Daí cheguei em casa e falei pro meu pai. Falei pro pai e pra mãe: disse, Olha, o negócio é o seguinte, teve uma proposta ir pra nós lá pra Cruz Alto e tal. Bom, o Pedrinho assim. teve um treco. Não, cara, meu pai me chamou só Olha, eu não tenho dinheiro pra montar uma banda pra vocês. Mas eu confio em vocês. Ah. Eu confio. Então, sei que vocês não fazer nada de errado, vai lá. Pode ir. Se der errado de fome, vocês não, não vão morrer. Aqui, boia, eu boto na mesa. E aí, cara, eu fui a Cruz Peguei um ônibus e me fui para o Cruzalto. Nunca tinha ido mais longe que Guaíba. Peguei um Nexusão e vambora. E vambora. Aquilo não chegava nunca, Sim, imagino. Acostumado só tiro curto. Imagina, cara, andava meia hora no máximo, agora eu vou cinco horas de ônibus, sem saber para onde eu tô indo. Justamente. Daí fui, cheguei lá, conversei com a Ilha, eu disse, não, a proposta é simples. Eu compro ônibus, compro equipamento, e nós tiramos as despesas e rachamos no meio. E aí, saiu o, o brique. E aí, vamos para assim, você, meu. Vou botar um ônibus e tal. E vou vocês vão fazer parte da companhia Garoto de Ouro. Vamos montar hum. um negócio aqui que daí os garotos de ouro vão empurrando vocês. Sim. Eu digo, então tá, eu vou em casa buscar os meus irmãos. Voltei pra São Leopoldo. Busquei os piás e fomos morar na garagem da dona Cristina, da mãe do Airdo. <laughs> fomos morar na garagem dela. Tinha um, chuv... Tinha um banheiro, que era um cano. Uhum e as, umas caixas de som né, botou ele botou uns colchões Pelego em cima ali e nosso e um um, um boliquinho com, com uma espiritariazinha em cima ali uhum. nós fazia boia ali fogareirinho tá, fogareirinho e aí cara tá mas já, aí quando chegamos lá com os guris ele disse tchê mas esse nome não dá nós temos Calma, que arrumar um vai. nome nós temos que arrumar um nome não vamos pensar num nome então cara fazia uns dois dias que nós estava lá um cruz alto Tinha, tô estamos lá na, na garagem do dona Cristina lá o Ayrton me bate lá só oh, vamos lá pro escritório ele morava na casa do lado embaixo do escritório dele sim vamos lá no escritório tia ligou um cara agora um empresário de Belém do Pará querendo Nossa. levar os querendo levar os garotos de ouro e eu falei para ele que os garotos de ouro não tem como ir os garotos de ouro não vão o os garotos é explodido, com agenda lotada não tem com os ônibus, aquele com os fogos, lembra? Uhum. Explodido, com show, com luz. Mas eu falei para ele que eu tenho uns guri aqui que vão. São vocês. Ele me perguntou o nome do conjunto, eu falei que nós estamos mudando o nome. Então, cara, eu falei para ele que hoje de tarde nós mandamos o nome pra ele. Vamos lá decidir o um nome. É um tira-queima-roupa, rapaz? Eu falei, Bárbaro, mas hoje de tarde? <laughs> cara, e daí. Não, ele. não Amanhã de tarde, ele foi de tardezinho e falou, amanhã Eu falei que até amanhã de tarde nós mandamos o nome pra uhum. ele. Daí vamos lá pro escritório. Daí fomos pra lá. Daí fomos lá, falamos, falamos. Ele disse, ó, vão, vão dormir, pensem, amanhã de manhã nós falamos de novo. Amanhã de manhã nós temos que decidir o um nome. Porque de tarde. Tem que mandar pro cara. Nós vamos mandar pro cara e nós já vamos, já liguei pro fotógrafo. Ele vai vir aqui pra tirar as fotos. Cartaz. Porque nós vamos mandar fazer o cartaz. Cara, e daí começamos a pensar nos nomes. E fomos. Daí chegamos de manhã pro Baratão com três nomes. Grupo Som Gaúcho, Gaúcho. Gaúcho. Grupo Carreta. E Tchepiá Porque lá em Cruzal todo mundo falava ô oh, Pia. Oh, Pia, era uhum. Pia. Ninguém falava guri, era Pia. <coughs> Pia. Daí falei, falei pro, pro Baratão. Falei pra ele: Ó, nós falamos meu, Alex, lê oh, Ó, esses três nomes. Daí ele falou: Não, o Grupo Carreta é muito velho pra vocês. Som Gaúcho é bom. Som Gaúcho é bom. E Tchepiá é bom também. Mas melhor que piar, nós somos garotos. Melhor que piar e é guri. Tcheguri. guri. é esse? Olha aí, rapaz. Então tá, temos o nome. Show. Tá, agora então, vamos vão, vão rejeitar lá. Porque detalhe: duas horas o fotógrafo tá aqui, vai ser na sala de casa. Fizemos as fotos, ele tinha um ninho vermelho, cara. Terminamos as fotos. Terminamos as fotos. Foto. Ele disse: tá, agora o cara vai lá no laboratório dele, lá pra. Fazer os troços, tu pega o ninho e tu vai aí juir. Não Santa Rosa, na gráfica. Vai tu e o Eu e Géros Fogaça. Uhum. Como eu e Géros Fogaça levar a foto. Pro cara lá em, em coisa que eu queria fazer a arte do cartaz. E imprimir os cartazes. Porque ali na semana seguinte ele já ia mandar os cartazes pro cara lá em Belém. Sim. E aí, seguinte, comprou um ônibus em 11 11 <laughs> abaixo, dava 60. <laughs> ai, ai. E aí. Fechou com o cara. Só, então tá. Fechado, vamos fazer uma excursão de dois meses pro norte. Cara, daí, pá, nós, porra, vamos para Beirinho. Aí daí porque ele me chama lá e diz, ó, oh, mas vendi um negócio antes aqui. Vocês vão tocar o Réveillon em Cuiabá. Lá pra cima também. Lá pra cima, o em Cuiabá. Mas isso era tipo, cara, isso era começo de dezembro. Ele falou: vocês vão pra Cuiabá. E aí, cara, fo... Daí. Cara, mas é, eu me lembro. não me lembro como se fosse hoje. O Marlon, que é o, o, o irmão do Flávio Teixeira. Uhum. Sabe o Flávio Teixeira? Sim, sim. Tá, o irmão era, um, era o nosso motora. E ele era motora e técnico de som. Vixe. Só que ele, na época, não sabia muito de som. Então o que, que o Ayrton fez? O Ayrton montou nos fundos da casa dele todo o equipamento. Equalizou. Botou umas fitas. Não tinha crossover. Botou umas fitas crepe. Onde. Lembra dos do, do, PM5000? Não tô nem... O que é mais, é, mais, é mais antigo? Os standards, não? Onde é que ficava cada um? volume do grave, o volume do médio. Ah, os, os módulos? Os módulos, porque não tinha crossover. Era ligado direto e uhum. tu regulava ali, mais grave, mais médio. Umas fitas crepe na mesa do som, onde é que tava a regulagem. E quando terminamos de regular o som, desmontamos, guardamos e viajamos pra Cuiabá. Ah, puxa, cara. Viajamos pra Cuiabá dali. Fomos, tocamos o baile em Cuiabá. Tem uma história incrível nesse baile, que eu terminei esse baile com duas cordas. Eu era guitarrista. Sim, banda. Eu, era o, eu era o guitarrista da banda. Eu já fui guitarrista. Eu brinco com, eu brinco com os guitarristas. Eu falei, vocês podem não acreditar, mas eu já comi disso aí. Eu já comi de tocar guitarra. <laughs> Cara, acabei o baile com duas cordas. E aí depois eu fui contar vantagem pro Baratão. Diz, disse, baratão. Cara... Não tinha corda reserva, eu fui tocando e até que eu acabei com duas cordas. O Baratão abriu o estojo, uns três encordoamento dentro do estojo, cara. O estojo da guita? Da guita, mas eu, eu nunca tive corda reserva, né, <laughs> velho? era pobre, né? Sim, imaginar acostumado. que Não sei Sou nem quem... com uma corda só? vou imaginar que tem encordoamento... Que tem reserva? <laughs> vou imaginar que tem reserva. Meu Deus do céu! O cara terminou o baile em Cuiabá, voltamos embora. Quando chegou em Campo Grande, nós paramos no banco para depositar uhum. o dinheiro para já pagar as contas, que nós tínhamos feito na arrancada. Sim. Nós não tínhamos, né, tínhamos gastado com equipamento. Né? Quando chegou em Cascavel, funiu o motor do ônibus. Ah. Nós ficamos dois dias comendo milho na beira da estrada. O Lê, cara, o Lê tinha uns 12 anos. O Lê acordava, com ah, uma, tô com fome, cara. Diga, dorme que passa. Ah, tava que nem os filhos do Francisco lá. Dorme que passa. E aí, cara, deu fogaça, saiu de Cruz Alta Fogaça era piazão. Sim. Com comida e com peça pro ônibus. E foi mil quilômetros pra Cascavel levar pra nós. Mas aí até ele chegar em Cascavel... Sim. Nós comendo milho, roubando milho nas roças. Meu e jair. comendo milho. Então... Mas nem, nem pensaram em fazer uma é. reserva de pila, assim, pra estrada, não. Cara, Depositaram. Nós, cara, mas... Experiência verde. zero. Zero. E aí depois dessa daí fomos pro norte daí Sim. aí cara, primeira viagem daí nossa depois dessa saímos saímos de Cruz Alta pra ir tocar o primeiro baile em, Gu, em Guaraí, no Tocantins nós chegamos dois dias atrasados pro primeiro baile dois dias atrasados pro primeiro. primeiro baile porque fundiu o motor do ônibus de novo e acavalou a caixa nós fizemos ali em, em Assis em São Paulo, nós tivemos que fazer o motor do ônibus Barbaridade. Aí chegamos dois dias depois pro primeiro baile. Mas de cara, ficamos quase quatro meses sem comer em nenhum restaurante e sem dormir num hotel. Só dentro do ônibus. Um 11 com cinco camas. E nós com, é, com, com cinco camas e nós viajávamos em 10 pessoas. Vixe, Maria. E cara, e fazia comida com o ônibus andando para não parar, né? Sim. Porque o ônibus ia se sentinha, né? Aí, cara, daí nós atravessamos aquele nortão. Cara. Tocantins, Maranhão, e O responsável, ah, era tu. O irresponsável era eu. <laughs> o irresponsável era eu. Cara, naquela época, eu tô falando de 90, eu já tava com 20 anos, de 90 a 90. O mais velho do Norris era o Marlon. Marlon, o irmão do Flávio, tinha 26. E o resto tudo Pazado. O nosso Batera nessa época era o Sagui Saguizinho. O saguizinho. Uhum. O Saguizinho, o Ayrton foi tocar um baile em Cruz Alta, em Cruz Alta, em São Joaquim. No outro, chego, foram tocar final de semana, uhum. e o último baile é São Joaquim. Na segunda-feira me aparece um baratão lá, manda me chamar. Mandou a secretária lá, ó, do... oh, Fábio, o Ayrton quer falar contigo. Cheguei lá, tem aquele gurizinho, cara, miradinho, pequenininho ali. Chassis de grilo? É. <laughs> Daí, ô oh, ova! Trouxe o Wilson Ney junto. Ah, é. Wilson Ney Vieira. Trouxe junto. Vai ser um novo batera de vocês. Porque nós estávamos procurando batera, o nosso batera tinha saído. Ô, oh, cara. Aí abracei o Wilson ali e tá? tal, o Saguí. Foi o Marco que botou o apelido nele de Saguí, o irmão do Flávio. E aí ele chegou, o Wilson ali, no outro dia o apelido dele era Sagui já pegou, já. Já pegou, que nem o Ravenga, que foi o nosso operador muitos anos. Sim, chegou o Leandro lá, uma semana depois era Ravengar. <laughs> e, aí, e aí, cara, ali começou. Aí o Saguí chegou ali, um mês depois o Saguí estava em do Pará com nós. Aí, cara, Pará, Maranhão, Tocantins, Amazonas. Aí, cara, aí nós viramos aqueles garimpos do sul, do Pará, tudo, cara. Nossa Teve Senhora. Teve garimpo que eu não tocava. Cara, a gente inaugurou a luz elétrica do quilômetro zero da rodovia Belém, Brasília. Capaz, a luz elétrica né? lá que inaugurou foi foi nosso, foi o Thiago Rico um show Olhei. e aí cara ele começou a nossa história então voltando ao começo lá por isso que eu digo que eu, eu, eu me tornei músico muito mais por necessidade do que por talento porque cara eu sou um músico extremamente limitado entendeu como violonista guitarrista eu eu uso o violão para consumo interno para compor sim mas cara eu não sou um guitarrista entendeu e como cantor, cara, eu sei que eu tenho os meus limites também, entendeu? Então, qual é a grande, talvez, a vantagem minha? Eu sei até onde é que eu posso ir. Sim. Eu vou até onde eu posso ir. Então, eu, eu não me considero um cantor, eu me considero um intérprete. Pega uma canção, interpreta a canção e então, tal. Cantor lá na banda eu lê. Sempre foi o cantor da banda. Entendeu? Ele sempre, tanto é que eu sempre cantei os vaneirão e o Lê cantou os Chamamé, os shorts, Sim. as canções. Então é guria, pensando em você, sucesso romântico do Tia Guriandana, meu amor. Na, uh, todas, cara. É tudo o Lê que canta Sim. Porque, cara, eu não tenho timbre pra cantar isso, não tenho, não, não tenho uh, técnica pra cantar isso, entendeu? Então o Lê sempre foi o cantor. Quando eu fiz guria, eu fiz pro Lê cantar. Quando Olha, eu fiz pro lé, não fiz para mim cantar. Tu já compôs ela pensando eu no lé? Eu já cantando. cantei, compus ela pensando no lé, né? Então a música ela, ela entrou na minha vida dessa forma. Sim. Depois é óbvio, né, que eu fui me apaixonando, né, pela arte. Sei que eu tenho, tenho no meu DNA. Eu, eu sou um artista, eu tenho a, eu tenho a sensibilidade artística. Mas uh, na verdade é, ao mesmo tempo que eu tenho essa sensibilidade, se eu for dividir isso na minha vida, isso me serve muito nos meus negócios, me serve na minha relação com as pessoas. Sim. Né? Mas, uh, se eu fosse me dedicar somente à arte, uh, cara, eu acho que talvez eu teria o mesmo sucesso se eu me dedicasse ao futebol. <laughs> sabe? Entendi. Adoro futebol. Mas, cara, talvez se eu fosse um. Começasse a minha carreira lá, em vez de começar com o Guri. Eu começasse uma carreira solo de cantor Cara, eu talvez encerrasse Minha carreira em dois, três anos A minha carreira como cantor, ela aconteceu Porque eu tinha uma estrutura Que me protegia Sim. Que eram os meus irmãos, que era o Lê Que era o Alex né? Aí Sempre o Tcheguri, né sempre teve grandes músicos Além dos parceiros que passaram ou Os que estão lá hoje Que iam me protegendo Sabe? cara eu sei que eu não vou alcançar com então cara vamos diminuir o tom aqui tá ah, eu sei então sempre me guardaram aquela coisa de irmão né? exatamente quando o bicho pegava o ê assumia uhum. entendeu a cantoria ele como eu falo cara sempre eu fui escada sempre as nossas palhaçadas nossas brincadeiras uhum. né? então eu acho que é um conjunto da obra por isso que eu digo que eu, eu sei que eu não sou um cantor eu sou um intérprete eu sou um administrador do palco eu, eu, eu me comunico bem, eu Sim, sabe? E, e, e aí, claro, eu sempre tive a coisa de, dos bastidores, que daí me facilitava de conectar com as pessoas, de me relacionar, de abrir porta, né? de, de fazer isso. Mas lá na nossa família, nós somos três irmãos, tem dois artistas, que é o Alex e o Lê, que são grandes <laughs> artistas, são grandes artistas, né? Grandes músicos, o Alex é um, um senhor, um acordeonista... Uh, um cara que tem um, um eu conheço poucos músicos tem a sensibilidade que o Alex tem o Alex ele não é um virtuoso do acordeão uhum. mas ele é um cara que ele, ele só precisa de três notas com três notinhas ele, ele chora, chora gaita dele chora entendeu uhum. O Leon é um professor de técnica vocal, Boa. um professor de canto, um cara que tem uma técnica incrível, tem uma, um, um, um timbre de voz muito diferenciado, muito, muito diferente. Um registro é. único. Um né? registro muito é. bonito. Isso me lembra do Chico Castilho, dos meninos. Isso aí. Que o Chico dizia: músico não precisa ter voz bonita, cantor não precisa ter voz bonita, tem que ter voz diferente. E, e olha quem, né? Não tinha como não saber quem, quem fala era. Ele falava assim: o cara tem que escutar no rádio e saber quem tá cantando. É. Quando o cara escuta sua voz, ele sabe que é o Chico. É, verdade. Entendeu? Certíssimo. Então, o cara quando escuta, me escuta cantando, sabe que sou eu? Quando escuta o Lê cantando, uhum. sabe? Que, quando escuta, o, quando escuta o, o Luiz Caldo, o Tia Garoto, sabe que é o Luiz Caldo? Sou o Marcelo do, do Tia sabe que é o Marcelo? É. Quando escuta o Sandrinho, sabe. Que, sabe quando escuta, quando escuta o tio Gildo? Sabe que é o tio Gildo? Quando escuta o Doutor Edson, sabe que é o Doutor Edson. Né? E, e aqui talvez venha até um um, um, um parente bem interessante: quantos cantores que ganharam The Voice fizeram sucesso? E aqui não é uma crítica, é só uma constatação. Porque são crooners, não são intérpretes. São coisas diferentes. Sim. Entendeu? Cara, eu adoro ver uma, uma voz espetacular assim Sim. cantando. Mas eu tô dizendo o seguinte: uh, tal, se, o, se o, o Leonardo, do Leandro Leonardo lá fosse participar de The Voice, talvez ele não, não virá a primeira cadeira pra ele. Verdade. Tá? E quantos anos o cara tem de sucesso? Boa, tá louco? Entendeu? E assim nós podemos ir para outros. Lá seu assim, amigo Frank Aguiar, lá o cãozinho dos teclados, uhum. não passava, talvez, nem na. na. na, na, na primeira ali de, de seleção, Ibro, lá. Na seleção, né? seleção. Cara, mas só que o cara tem 30, quase 30 anos de carreira, de sucesso, passou no mundo todo é, e tal. Tem um registro, tem, tem um, regi um carisma. Tem um carisma, isso, tu é. entendeu? Então, é, eu acho que é um combo, sabe, Dani? Eu acho que é um. É. O, o artista ele é um combo. E, então eu, eu sei que eu não sou um cantor, eu sei que eu não sou, eu sei que eu sou um intérprete. Hoje nem intérprete eu me considero mais, mas vamos e viemos. Muitas vezes não adianta tu ser cantor e não ter o combo, não? Ok, é mas né? é aí que eu quero chegar porque tem cara que destrói na voz e tu atira ah, uma foto, é. é não? Mas por isso que eu eu, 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 eu fiz questão de, de falar o nome de algumas pessoas, tipo lá seu o, o doutor Edson, Teve aqui, sim, Luciano, cara. O Doutor Edson não é o cantor dos serranos. Ele sempre teve cantor. O Kiko, o Walter, o Rodrigo, o Feijó o Madruga e tal. Uhum. Só que, cara, quando tu escuta uma música... Ah, sim. Cantada por ele. Tu, tu não sabe tem, né? que é ele. É. Fato. Tu entendeu? Ele é um acordeonista. Só que, cara, é ele. Aí tem todo o carisma. A comunicação. Tu é. entendeu? O respeito com o público. A maestria. A maestria. É. Cara, é o Doutor Edson. Tá, o, o Tio Gildo. Cara, tem 300 cantores que cantam o que Tio Gildo, mas quantos tem o carisma dele? Uhum. Quantos? Quantos tem aquela voz que tu escutou opa, é o Tio Gildo. Tio Nelsinho lá, que o Tio Nelsinho, além de tudo, canta muito, né? Tio Nelsinho ah, Sim. Entendeu? Canta muito, né? Mas, cara, tu, tu escuta, fala, cara... Não tem, né? Não tem. O Ivan, é, o, Vargas, o Ivan Vargas. É o Ivan que tá cantando, né? Então... É, é o Regis O Regis o Marques é. Cara, é o Regis que tá cantando isso aí Então, essa é, essa é a diferença Eu acho que o, o sucesso de um, de um cantor De um artista, ele, ele é um combo uhum. Ele é um combo de coisas né? uh, Só tu, tu Só tu cantar É muito pouco É muito pouco né? tu precisa, é que, Cara, como em qualquer área Eu sempre falo assim Hoje eu trabalho com empreendedorismo uhum. e tal Cara, para fazer sucesso em qualquer em qualquer atividade, tu tem que reunir algumas características. Algumas características que na, naquele mercado vão fazer a diferença. Então, por exemplo, na música. Cara, quantos artistas começaram uma carreira que era para decolar e tal, mas cara, os caras tinham dificuldade de se relacionar com as pessoas. Os caras tinham dificuldade de, de de manter um compromisso, de chegar no horário, não sei. Cara, claro. verdade. E quando viu, parou no meio do caminho. No futebol, eu, eu adoro futebol. Cara, no futebol, quantos caras? Pai, esse vai ser craque. E o cara acabou a carreira. Uhum. Né? Então, eu sempre tive comigo muito isso. Até eu, eu uso uma metáfora que é assim, ó. Como cantor, eu me considero um Fusca. Um Fusquinha tem um monte de BMW tem Mercedes uhum. mas eu sou um Fusca cara só que eu sou um Fusca bem reguladinho <laughs> tá redondinho eu sou um Fusca cara de pneuzinho novo porque porque às vezes o cara da Ferrari ele como ele sabe que ele é uma Ferrari ele, ele diz cara eu chego ele faço. vou meio de qualquer jeito eu não posso uhum. eu não posso porque eu sou um Fusca então cara eu sempre cuidei desse fusquinha Cara, esse Fusquinha tem que chegar na hora, ele não pode dar problema pro contratante. <laughs> ele tem que. cara tem que estar sempre com um sorriso no rosto. É. As pessoas têm que, que gostar da minha imagem. E eu tenho que agradá-las de uma forma que elas esqueçam que eu desafinei. Que elas nem dêem conta que eu, eu tô desafinado, entendeu? Uhum. Elas têm que, que gostar de mim. Porque, cara, eu, de novo, deu o exemplo do, do Leonardo, do, do Leandro Leonardo. Sim. Por causa disso, cara. cara não tem um timbre. Maravilhoso, não é um time. Uh, cara, ele não é um, um super cantor. Só que as pessoas não estão nem aí, cara. Elas são apaixonadas por ele. O ser humano dele Elas né? são apaixonadas pelo cara. É. O que ele falar, todo mundo vai rir, vai dar é. risada. E ele adora falar umas besteiras tá tomar desse... uma canha e falar. Cara, e... cara. Mas é ele, velho. É. É ele. É isso aí. Sabe? É ele, o cara olha. Cara, vamos lá, nós aqui, o baitaca. Ah, o Baitaca, Tu acha que no The Voice sei lá eles iam pegar ele. Não, nem selecionaram. Nem, nem selecionar. Nem tá bom. Só que ele não tem agenda, pra esse ano é, vem. não É, não, é, tem, verdade? <laughs> tu entendeu? Claro. Mas, cara, ali tá um combo, cara. Ali tem um. Tem um, tem um, tem um artista, entendeu? É. Cara, o Golsto da Fronteira. Foi aí nós podemos. Aí nós podemos falar um milhão. O, o Rui Biriva. O Rui. Pô, cara. Sabe, cara, tanta uhum. gente, cara, tanta gente que, que eu que eu, eu me inspirei, né? Uh, quando eu era, né? Quando eu era piada, né? Eu era criança. Cara, eu olhava esses caras, me lembro a gente escutava Rádio Liberdade pra tirar as músicas. Não é que nem hoje, né? Que tem streaming, que tem não sei o quê. Não, não, hoje eu tô botando no Google ali música tal, já tá pifado tudo. Não, nós ficávamos na frente do rádio, escutando, uhum. e aí depois, mais tarde, conseguimos comprar um 3 em um. Aí tinha um gravador. Requezinho, Requezinho, nós para gravava muito com o comunicador, dava uma raiva quando o comunicador falava no meio da música. É isso. E aí nós ia tirar. Nunca dava o tom certinho, né? É, ou um meio para cima ou meio pra baixo, baixo. entendeu? Eu sou de <laughs> né? Aí nós, nós escolhíamos. Acho que é. Acho que é aqui, né? Ah, aí eu ia no baile do cara, depois, não, não. É. não. Aí vinham os mirins. A... <laughs> Tamo no tom errado. Ah, é. Baile, meio tom ali junto. É. Nós até ah, mesmo. E, e às vezes nós ia, nós voltavam um, um lasão. Ele, foi, não, mas é bemol. Ah, tu, é, cara, bemol é bemol. Não, é. E cara, e aí, uh, na, nessa época ali. Pô, cara, olhava os caras. Será que um dia, cara, eu vou conhecer esses caras? Uhum. Pô, deu um um pouquinho. O cara passou, a gente lançou o primeiro disco. É? Que é aquele tem não vá, promessa pra prendinha uhum. e tal. O cara lançou o primeiro disco. E pô, e daí fomos no Galpão Crioulo, velho. Pá, daí chegamos no Galpão Crioulo. Quem é que tava tá fazendo o Galpão Crioulo? Pô, tava o Elton Saldanha, cara. Bah, Mimoso. Mimoso? Pô! E aí começamos a conhecer os artistas que nós era fã Começamos a encontrar os caras. É, imagina pisar no Galpão Crioulo a primeira vez, tio Nico. Cara, tá louco. Tá doido. Não, e depois o tio Nico virou meu grande amigo, né? Sim. Ah, tio Nico foi meu, meu amigão, assim, cara. Tio Nico... Cara, tem, eu tenho histórias com o tio Nico, cara. Que eu fico três dias contando aqui. Bah. Três dias. Cara, o tio Nico é o seguinte. Quando, quando a... a eu, eu, em 95, eu comecei a namorar a Silene. Em 96, nós casamos. Uhum. E aí, em 2005, nasce o Murilo. Em uhum. 2005 nasce Munilo. E aí quando A cena engravidou Eu fui fazer um galpão crioulo E aí contei pro Nico Eu digo, ah tio Nico Você é pai Ele falou, Eu já sabia O filho é meu Baca pai <laughs> Sabia? Filho é meu. <laughs> cara, e daí ficava sacaneando o tempo todo com isso. Uhum. E daí depois ele teve o AVC, né, cara? Sim. Teve o AVC. E ele começou a falar assim, com dificuldade uhum. e tal, né? Aí um dia nós estamos na festa nacional da música lá em Lages. E tô vindo eu, a Silene e o Murilo, muito pequenininho. Tô nós três, assim. E dá como é que ele começa lá dos outros lados? Meu filho! Pro Murilo. Caramba. Vem abraçar o pai! Sabota bota, <laughs> agora. de todo mundo. E ele, cara, irmão, conseguia caminhar, cara. Tadinho. Olha aí, cara. Tadinho com dificuldade, o um neto de braço com ele. Sim. E ele, vem abraçar o papai, não sei quem, tá? <laughs> e a Selene toda, né? Eu digo, é o tio Nico, Não dá mal, não dá mal. Que figuraça, cara. Cara, e assim, cara, eu, ele tinha um amor por mim, cara, e eu por ele, assim. Uh, a gente tava, uh, cara, sempre, sempre... Uh, o Galpão Criou, cara, chegava no Galpão Criou era uma festa, né, cara? Era uma festa. Então, um cara que nos abriu muita porta. Sim. Tanto que a gente é muito amigo do Neto, até hoje, porque o primeiro programa que o Neto fez apresentando o Galpão Crioulo foi um programa especial do Tiguri. Olha aí. Nós fomos fazer um programa. O Tiguri sempre teve um relacionamento muito bom com o Galpão Crioulo, né? Sempre. sempre Desde, né? Do é. Desde o começo. Desde o começo. Muito por causa do. Começou por causa do Edson não cara. O Edson Erdmann era o diretor do Galpão E ele era gurizão que nem nós. Era professor de jornalismo da FAMECOS e tal. E o, e o Edson chamou nós pro programa e tudo que ele propunha para nós, nós aceitava. Hein? Cara, eu, se você de repente... E se tu, Fábio, se tu entrasse num, num, num guinho... É, oh, Mas já? Cara. Já? Mas papo, o Papo tá passando muito ligeiro esse horário aí. Vamos oh, travar esse rica. relógio. aí, rapaz. Graças Obrigado, mesmo. viu? Vem mais, vem mais. Aí, aí o seguinte, cara, o, o Edson Fábio, se tu entrasse num guindaste, eu entro. Guindaste? E, cara, em Santa Cruz eu entrei num guindaste no, no palco. Era Natal. <laughs> Sabe aqueles cestinhos de negócio que os caras só pra trocar lâmpada? Sim. Com um caminhão? Uhum. Eu entrei num cestinho daquele, cara. Lá em Santa Cruz. Ah, sério? Em São Miguel do Oeste eu entrei num carro, num Ford Bigode. Olha aí. Cara, rapaz. e tudo que era loucura que o Edson sugeria, eu topava. Então ele sabia que ele, que ele podia contar com a gente. Sim. E aí, cara, e aí nós tínhamos mais ou menos a mesma idade, aí começamos a ir para os bailes de farrapos juntos, ele começou a ir lá para casa, e eu ia para casa dele, dormia na casa dele, e ficamos irmão. Ficamos irmão. Um cara também. Cara, o Edson, o Edson é um cara também que. Cara, eu devo muito para muita gente. Minha construção da minha vida depende dos meus amigos. Sim. Meus amigos foram me abrindo a porta, foram me ensinando. Cara, eu me lembro que eu ia fazer o primeiro capão criolo E aí, pá, fazia e tal. um dia o Edson me chamou e disse assim: Cara, por que tu tá fugindo da câmera? Eu falei: Como fugindo da câmera? Ele falou: Cara, quando eu te enquadro, tu foge pra outra. Eu te enquadro na outra, tu foge, tu não para. Eu ah. digo: Não, cara, mas isso aí é pra, pra divertir a galera. Ele falou: Não, tu pode divertir a galera. Mas, cara, quando tu vê, tem uma luzinha vermelha na câmera. Uhum. Quando tu vê a luzinha acesa, tá tu em ti. cola nela. E aí tu espera um pouquinho e dá algum sinal para que lado tu vai. Pro câmera entender e pro cara que tá no suíte entender pra que lado que tu facilita a vida dele. Uhum. E ele vai sempre te pegar num bom quadro. Olha, aí eu. Tá, tô aqui. Eu vou pra lá, eu já vou com a mão primeiro. Aham, uhum, já dá o sinal. Eu já vou com a mão, que o cara, opa, ele vai virar pra cá. Lá que, é a câmera 3. É, eu já tô indo. E aí o cara vai me pegando. Uhum. E aí tá. tô virando. Opa, tô virando. O cara do lado de trás sabe que eu tô virando. Cara, é um, um gesto muito rápido, mas tudo. Cara, isso aí facilitou muito a minha vida. Ajuda, né? Os e, mais experientes cara... dividiram essa. <laughs> e aí eu comecei, lá? cara, comecei a, a consiga, aprender a conversar com a câmera. Entender. Entender. A gente chama do, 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 do improvisado ensaiado, né? Uhum. Então, cara, faz de conta que a câmera não tá me pegando, mas eu sei que ela tá me pegando. E eu sei quando eu tô falando pra ela. Claro. Tá tu entendeu? Então, cara, e daí o, Edson, o Edson foi me ensinando, foi abrindo porta, foi nos dando oportunidade, foi nos colocando em outras coisas. Cara, e daí nós fizemos um caminhão de projetos com Edson. A gente fez um clipe da Maria Fumaça que ele pegou todos os alunos da Famex, botou na produção. A gente fez uma super produção. Do clipe da Maria Fumaça. Imagina. Bah. Ou seja, ele, ele, ele dividia a experiência dele Nossa. e também apostava as fichas nos projetos mais e, usados. É, assim. é, cara, e daí com isso, a gente, a gente ficou, começava a ficar amigo do pessoal da produção, um pouquinho Sim. aquele pessoal ali saía dali e ia pro, pro Jornal do Almoço. Aí. E aí já abri, já tinha um brother, e aí já abriu uma porta lá. Cara, em 2000, pra ter uma ideia, a gente fez o clipe de abertura do Galchão do futebol, do campeonato gaúcho de futebol. Uhum, isso. Olha o Gaúchão 2000 uhum. na TV, na sua TV. Cara, que era um clipe nós com as camisas do time do campeonato gaúcho e nós cantando ali. Aí, cara, toda a abertura de jornada esportiva na RBS era o Tiaguri. Você estava tá lá. Aí o primeiro jogo do campeonato, por exemplo, era Grêmio e Esportivo lá em Bento. Era aquele timasto do Grêmio com o Zinho, Ronaldinho Gaúcho, Astrada, Mato e tal. E te, eu tenho essas, no YouTube tem inclusive. Eles foram, eles foram aquecendo o campo, o, o esportivo de Bento de um lado, o Grêmio, esse timaço do outro, e o Tiguri no meio cantando. Olha aí. E aí tinha o, o jogo começava às quatro, tinha o RBS Esportes, às duas até às quatro. O Maurício Saraiva era o repórter de campo. E aí, agora volta pro Tiguri, o Tiguri tocando. Com a batera no meio, no meio do gramado. Olha aí, cara. Então, cara, a gente fez muita loucura, a gente fez muita. Porque daí os, os caras sabiam que nós topava tudo. Sim. Então, cara, esses malucos aí, esses gurios aí, o que, o que botar eles topam. São parceiro. E aí, cara, aí nós fazia o que tu pode imaginar de, de doideira, assim. A gente fez, por isso que a gente foi abrindo muita porta. Claro. Não, é, é a questão de, de, de saber é saber. Bah, é. eles têm a mídia, a gente precisa da mídia. Então, claro. vamos em conjunto, a gente e, precisa precisam um do outro. E no fim eu comecei a falar negócio do Neto e, e fui pro outro caminho do, do tio Nico. Uhum. Mas era um especial com o Tcheguri, lá em São Leopoldo. E o Neto era nosso convidado. Convidado pra fazer uma participação. Sim. E o tio Nico ficou no meio do caminho o tio Nico teve o AVC. Bah! E aí ligaram e falaram: ó. Oh, o Nico tá indo né, pro hospital, não é, na, época, na hora ah, não é nada sério e tal. Sim, claro. Mas, mas já é E o neto apresenta. E aí o neto apresentou aquele programa. E daí a coisa era séria, ele apresentou o outro. E apresentou o outro. E agora faz uns 20 anos que o neto é apresentador do Galpão Crioulo Tá direto, é. Mas foi o primeiro programa do Galpão Crioulo que o neto apresentou. Foi aquele? Tchiguri. É. Que massa, tu vê, né? Uma coisa do destino, é. assim. É. Não, e outra, né? É, uh, tá escrito na linha do tempo da vida que vai acontecer determinada coisa? Tá escrito. Só que o homem, o costume dizer que o homem lá em cima não ah, dorme. Ah, não. não eu, isso vai acontecer, mas tem que ser nesse momento, porque daí o neto já tá bem encaminhado com o Tiaguri, já tem uma irmandade, papapá. E aconteceu assim. Cara, o neto, e aí tem um. Aí, cara, o neto gravou muita música com o Tiaguri, compôs muita música. Sim. O baita baile é dele. Puxou o fôlego da cordeira, não, deixou é o baile dele, parar. Puxa, é do Neto. Não, não. Só essa, cantava, não sabia que era essa música, essa música, eu liguei pro Neto, falei, Neto, cara, tu tem uma música pra nós aí? Ele pá, eu tenho, cara, tem uma aqui, tô top e tal. Vamos, vamos, vamos se encontrar pra mostrar a música pra vocês e tal. Eu disse, cara, só que assim, ó, a gente tá gravando já. Nós estamos aqui no estúdio. Pá, não uh, tem como a gente se tá ver velho. hoje de tarde e tal? Tem. Aí marcamos no estacionamento do McDonald's da Silva Soli Porto Alegre. Porto Alegre. Uhum. E aí, chovendo, cara. Aí. O Neto qualidade. encostou o carro no estacionamento, entrou por nós. Eu peguei um gravadorzinho. Botei ali nossa. Tem é chuva que deu mandava e o Neto cantando pra nós. Gravamos, deu. Fomos pro estúdio. Já foi pro estúdio. É. Aquilo <laughs> que faz da tá história. Tchê. Ô Fabinho, vai roncar a cuia aí, nós vamos engraxar o bigode. Boa. Boa. Vamos lá, aproveitar e mandar um recado do nosso parceiro Paulo Fogaça. Se liga aí, gurizada. Tamo junto com o Paulo Fogaça aqui, ó. É nóis. Buenas amigos, sou Paulo Fogasso do Grupo Manutaço. Hoje passando por aqui para fazer um comunicado a vocês. Alguns já sabem, mas outros não, então eu vou informar. Eu fui diagnosticado com sopro no coração. Nasci com duas válvulas grudadas e não existe tratamento, somente cirurgia. Tem que trocar essa válvula. Por isso, eu estou aqui hoje anunciando. Existe uma vaquinha virtual criada pela minha família para a gente arrecadar fundos aí para conseguir o total do valor dessa cirurgia, porque é bem caro. Eu estou bem, estou continuando a tocar com o grupo Manotaço. Vou seguir tocando até ser marcada a cirurgia. Após a cirurgia, eu vou ficar aí três meses né, de repouso, porque é óbvio, precisa para se recuperar bem. E logo após isso, eu retornarei aos palcos com o grupo Manotaço. Peço a compreensão de todos. Se Deus quiser, em breve aí a gente vai marcar a cirurgia e vai dar tudo certo. Agradeço a todos, fãs, amigos, contratantes. Um abraço do Paulo Fogaça, até breve, que ronque a a Gaúcho Transsemen, transporte de sêmen congelado. São mais de 600 clientes que vão além do cavalo quarto de milha, Paint horse, crioulo, manga larga, moarês, bovinos, cães e ovinos, diretamente de Avaré, São Paulo. Fone DDD 14 996415205. Gaúcho Transsemen, transportando futuros campeões. café ou churrasco, eles abrilhantam cada momento com uma peça especial, feita em madeira nobre, com detalhes em resina, acabamento em óleo mineral e cera de abelha, finalizada com polimento, a Pense Madeira traz seus produtos personalizados, contato pelo Instagram e Facebook arroba Pense Madeira ou pelo fone três Pense nisso pense madeira e 9 Auto Center, especializada em amortecedores remanufaturados a partir de R$ 148,75, com garantia de um ano ou 20 mil quilômetros. O que vier primeiro, vai lá tomar um café com o Dudu, na Avenida Sapucaia 1214, em Sapucaia do Sul. Também tem troca de óleo, geometria, balanceamento e revisões. Foneuat 51 99217 2977. E 9 Auto Center, inovando pra você. De verdade é com erva mate vir, temo e grossa tradicional com chá cítricos nativa suave e agora com erva para o teu tererê erva mate vir mais saúde e bem estar no teu dia a dia representante direto vir para Porto Alegre Reginaldo pelo 51 991 950526 você está um clique do sucesso do seu negócio na internet. Lead Results possui as melhores soluções de marketing para ajudar a sua empresa a brilhar na internet e conquistar cada objetivo de venda. Então, se você está pronto para impulsionar os seus negócios, acesse o site www.leadresults.com.br e entre em contato. Envie o e ganhe uma consultoria de uma hora gratuitamente. de Results. Visão e escala para o hoje e o amanhã do seu negócio. A Tietur, agência de viagens, trabalha com as maiores operadoras de turismo do Brasil e da América Latina. Somos parceiros credenciados pelo grupo Decolar CVC, entre outros. Temos à sua disposição passagens aéreas, pacotes de viagens, cruzeiros marítimos e muito mais. Siga nas redes sociais arroba agência Tietur, Fone o ad 51996094721. Viaje com a Tietur, agência de viagens a banda ainda não tem videoclipe? Então faça contato com a Bó Produtora. Somos especialistas em produção de vídeo e vamos te ajudar a ampliar a tua marca com conteúdo audiovisual. Seja ele um videoclipe, uma websérie, um projeto audiovisual e até mesmo um podcast. Produza com quem já ajudou diversos artistas do Sul a se destacarem no meio online. Acesse www.boprodutora.com e faça um contato conosco. Che, te prepara para premiação de abril do nosso sorteio. O terceiro prêmio é um kit bueníssimo da erva, mate, vir, mateira, ervas e muito mais. O segundo prêmio fica por conta da e madeira. Ou o kit de churrasco, ou a tábua de gaita, ou a tábua de violão. E o primeiríssimo prêmio por conta dos nossos artistas. Uma faca do Grupo Os Mateadores, um CD do Edio Bilhau e os Caranchos, e uma bomba do Expedito Abrão e Os Campeiros. Não vai chupar bala, che. Vem no Pix aqui no canto da tela, pois que é o seguinte. Um número, 20 pila. Dois números, 30 Pila. serão três premiados final deste mês. Não vai chupar bala, bagual, velho. Vem pro sorteio do Yulche Podcast. Aí, gurizada, tamo de volta. Eu falei que era rápido, né? Falei. Hum. Vai, desce. Não, Deus o livre, não podemos falar de boca cheia, falo de educação. Hum, gurizada, é o seguinte: tá todo mundo esperando nós já vamos liberar esse povo agora. Com a fiscalização do Fabinho Vargas, nós vamos afrouxar e agora vai ser o sorteio já de lambuja pro povo. Tela do sorteio aqui, gurizada. Com a supervisão do Fabinho Vargas, apoio técnico Daniel Vargas, família Vargas aqui, tudo reunido em Quanti. Só Vargas. Quantas vezes me perguntaram, tu é parente do guri? Hum, hum, hum. Nada. É, ficaria ruim pra ti, né? SES, que é... Por quê? Melhor dizer que não. Não, ficar ruim pra vocês <laughs> queimar é o filme. Bah, todo mundo seu bem na música, só tu que não, imagina. Bá, sacanagem. Chega, gurizada, o sorteio. Então nós vamos pro terceiro prêmio, que é o kit da Erva Mate Vir, tá bom, gurizada? Vamos ficar ligadinho aí, tudo pronto? Foram. 46 números vendidos, tá? 46. E agora a gente vai saber quem são os ganhadores. Vamos pro sorteio do terceiro prêmio. Bora sortear e bora ver quem ganha. Boa sorte aí, gurizada. Vai lá, toma que te mandaram. Número 22 é a Jaine da Silva. Aí, Jaine, abraço. O kit derva Matvir é teu, tá? Minha amiga Jaine entrou então. Ganhando o kit da erva mate. Vir, vamos pro segundo prêmio. Que aí tu escolhe, né? Ou o kit lá, aquele a tábua, a petisqueira, o abridor de, de garrafa da Pense Madeira, ou a tábua em formato de violão, ou a tábua em formato de gaita. Tu vai escolher entre esses três. É o prêmio da Pense Madeira. Boa sorte! E vamos de novo, gurizada! Vamos ver quem vai levar o, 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 o segundo prêmio. É o número. 9, o número 9 é o meu amigo Heitor José. Mas aí, ah, Heitor, obrigado pela força e tá levando o segundo prêmio aí da Pence Madeira, tá bom? Heitor, beijo no coração, obrigado, tamo junto. Tá aqui o sorteio, o primeiríssimo prêmio uma faca dos mateadores, CD do Ed Bilialva e uma bomba do Expedito Abrão e os campeiros. E logo, logo vai ter coisa do Tiguri aqui também, já me informaram. Os caras são baguales, não dorme aqui, gurizada. É exceção bagual. Vamos então pro primeiríssimo prêmio. Boa sorte, gurizada. Vamos afofar. Botar que a mãe não tá, como costumo dizer aí. Vai pra número. 14, número 14, levou o primeiro prêmio, que é o ah, ah, meu amigo Drauto Giacomelli, Drauto, Parabéns, levou aí o primeiríssimo prêmio. Então temos os ganhadores aqui, tá bom? Número 22, levou o terceiro prêmio, número 9, o segundo prêmio. E o 14, o nosso primeiríssimo prêmio. Chama, engurizada, nesse primeiro WhatsApp aqui, ao final, 6271 aí, que a gente já vai entrar em contato, fazer, disparar e muito mais. Nunca esquecendo, como sempre falei, o frete por conta dos ganhadores. Vai sair diretamente de Chapecó, lá da Penso Madeira para tua casa. Aí o número 9 que ganhou aí, tá bom? Então, gurizada, parabéns. Show de bola, todo mundo premiado e semana que vem nós temos mais sorteio, tem mais prêmio chegando aí também. Tá bom, gurizada? Dado o recado? Dado o recado. Mas abagual Show de bola, vou minimizar aqui a tela para nós ficar aguardando os números sorteio, coisa rara. Vamos, vou cortar para mim aqui deixar o Fabinho comer mais um pouco. Mandar um abraço aqui à AZS Captações, meu irmão Zico, lá de Curitiba sonorizando as cordonas do Rio Grande do Brasil e do mundo. Grande Zico, logo tá chegando novidade aí no comercial da AZS, tá gurizada. A Pense Madeira, meu irmão Fernando, que é trabalho que é bonito, bueno em quantia. E nove Auto Center, meu irmão Dudu, azado do velho lá na Avenida Sapucaia 1214, em Sapucaia do Sul. A erva mate vira querida do Rio Grande, meu amigo Reginaldo, com a novidade erva de tererê tradicional, cítrica, é baguala em quantia, e hoje eu já peguei mais um kit da Erva para pro próximo mês vamos se botar, gurizada a Lia de Result, agência de marketing que vai fazer tu vender muito nas tuas plataformas digitais, site, Instagram Facebook, meu irmão Maicão fazendo bonito em quantia a Tietur, agência de viagens o melhor preço de viagens do Rio Grande do Sul, é com a Tietur e eu não tô brincando, gurizada entrem em contato, falem com o Márcio e é um negócio de responsa. Vou ter que contar uma coisa. Vou até indicar a turma do Tcheguri. Eu sei que eles gostam de viajar, passear nas férias, e eles não. eles vão assinar embaixo no que eu tô dizendo. A boa produtora de vídeo, especialista em produção de vídeos, webséries, podcasts e muito mais. Meu amigo Lucas, aquele baita abraço. E o Gaúcho Transemen transportando campeões por todos os cantos do Brasil: equinos, bovinos, uh, cães. O, o, Tiê, assim, ó. É uma camada de, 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 de produto bagual em quantia e coisa de primeira linha. Quarto de milha. Cavalo Crioulo, Bagual, a Gaúcho Transsema meu amigo Luiz, grande abraço. O apoio cultural fica por conta do meu Pago Sul, meu irmão Litrão, a Belton Designer, meu amigo Elton e a Rádio Bem Gaúcho, a mais gaúcha do Brasil e a mais fandangueira, baileira, até uso livre, meu amigo, meu tocaio Daniel, aquele abraço e parabéns pelo lindo trabalho que tu tá fazendo aí, Bagual aproveitando, enquanto o Fabinho tá embuchado aqui, eu acho que eu vou ficar sem comida mentira <laughs> daqui a pouco, como é que é a patroa lá a, a, a Silene, a, a Silene diz assim, para de comer Imagina, ela, ela, já, ela, já, ela já ela já me mandou aqui um um, um, sinal, um sinal amarelo alerta, Alerta, porque ela disse o seguinte como é que tu me disse que nós casamos em 96 vão achar que eu sou velha <laughs> não, eu não falei, eu acho que ela ela, ela ela é que não escutou bem, eu falei que eu conheci ela em 96 nós casamos em 2000. Ah, eu não posso voltar a gravação ali agora, mas é. depois. Eu vou depois ficar de olho. <laughs> Fica de olho aí pra ver. Alguém tá mal, ou o ouvido dela, ou a minha memória. É, vou botar ali. Será que. Vou sair um que... corte. Será que o Fabinho vai dormir na rua? É. Toma que te mandaram. Viu? Deus do livro. O Fabinho. Vamos dar? Não, ali, não, mas né? eu tô. Vamos é dar. que eu, eu uso freio, né, Che? Ó, aparelho nos dentes. Mas isso não aparece, Aí as câmeras fica já, ali, tá... já tá É, eu, eu tiro o foco do dente. Ah, então, tá, então tá. Bom. Fica tranquilo. <laughs> Tinha aquele baita convite, então, pra aquela festa gaúcha em quantia lá em Itapicirica da Serra, dia 7 de maio, sem ser esse domingo no próximo, tá? A partir das 11 horas, a festa gaúcha no ginásio municipal. De esportes de Itapecirica da Serra. As atrações são Nando Rodrigues, Cordiona Fandangueira e eu, Daniel Vargas. Vamos estar tá lá dando uma cantada e registrando aquela gauchada em Itapecirica da Serra, Grande São Paulo. A entrada é um quilo de alimento não perecível. Mandar aquele grande abraço e parabenizar pelo apoio do MTG lá de São Paulo, CTG Rio Grande Sem Fronteira. Eles que são coordenados pelo Francisco Gomes, mais conhecido como Chico. Patrão, parceiro, amigo de longa data. E nós vamos, por intermédio dela, Planalto, conectando pessoas, destinos e culturas. Vamos adicionar aí mais a ah, pessoal da Planalto, aquele baita abraço. Sei que estão nos acompanhando e vai ser bonita a festa lá dia 7 e tá todo mundo convidado. Não vamos chupar bala, tá gurizada? Vamos pra lá e eu sei que tem gente de São Paulo e que tá com nós aqui. Tu quer mandar abraço? Pra ver se melhora a tua situação. Não, mas. Eu, não, não só tá bom, ela só me cobra. Eu, como é que eu, tu vai me dizer que eu tô? Que eu, que eu, que eu, que eu, que eu casei em 96, chega. Não, os casas me não faz tanta diferença, né? Quatro aninhos. Mas tá tudo bem. Não, mas essa, a patroa tá na sintonia, o Murilo também, meu piá. Meu piá aqui tá com 18 anos, né? 18, né? 18 anos. Fabinho do Mandou aqui agora, pai, tô aqui. Tô ligado. É? É, vai é lá. É lá. Ah, tá todo mundo ligado. A Manuzinha também tem a uma... Eu tô a menina de sete anos. Vai fazer oito agora, domingo. Domingo é? Minha mesmo, p... é... Então. Cara, a nossa história é uma história muito interessante, assim. Porque eu conheci a Silene em 96. Na verdade, eu conheci a Silene em 95. Uhum. Ela era prenda do Gil de Freitas. Do, do ah. CD Gil de Freitas. Uhum. E daí, fui tocar uma, um baile lá e conheci a Silene mas ela era muito guriazinha, né? Eu já era mais taludinho e tal. Sim. Mas daqui a pouco encontrei no outro baile de novo, né? E aí fui metendo o olhão, fui metendo o olho e tal. Foi chamando a atenção, coisa. Lá. Foi chamando a atenção e <laughs> tal. E aí no dia 5 de janeiro de 1996 nós saímos pra comer uma pizza e estamos até hoje junto. Dita de pizza, né? Tem dia usurinho. 5 de janeiro de 1996. Aí começamos a namorar e tal. Quando deu uns nove meses de namoro, mais ou menos, o pai dela faleceu, cara. O cara jovem ah. pra caramba, tinha 45 anos. Infartou na beira do rio, foi pescar. E, ah. é, e aí eu já peguei a família. toda. Ela tinha mais tinha uma irmã gêmea. Ela, ela tem uma irmã gêmea, as Sim. duas tinham 16 anos. Mais o, o Piá, o Duda, mais uma menina, a Bélia e o Vandinho. E aí levei todo mundo pra São Leopoldo. E ali começou a nossa história. E aí, em 2000 nós casamos. E vida de, de músico, né? Véio? Na estrada, é. sempre. Né? Então eu saía pra, pra tocar quinta-feira, voltava segunda. É. Gostava de bater uma bolinha, futebolzinho. Então, segunda, terça e quarto, eu jogava uma bolinha da noite. Sim. Então, ficava pouco, ó, patroa. E, e aí em 2007, nós descobrimos que a Selene tinha uma doença incurável pra medicina chamada esclerose múltipla. É, ela é a inflamação da baía de melina No cérebro uhum. E essa doença é uma doença autoimune Que ela, ela, ela Causa atrofia dos músculos Atrofiando os músculos e tal E vai paralisando Então é uma doença que Ela acaba causando uma morte silenciosa A pessoa vai atrofiando uhum. Vai parando e tal e, cara, e a nossa vida virou de cabeça para baixo Imagina, ela era uma menina Daniel, Ela tinha 27 anos E eu músico ela deu na estrada, ou na rua. E eu adquiri uma doença, infelizmente, muito comum nos dias de hoje também. Eu passei a ter síndrome do pânico. Uhum. E aí, cara, a nossa casa virou uma bagunça: eu com síndrome do pânico, a Silene com esclerose múltipla, e o Murilo com dois para três anos. Imagina. E aí virou uma confusão. E aí, em 2009, dois anos depois, eu fui fazer um evento, eu tinha uma produtora de eventos, uhum. e conheci um pastor, cara num evento eu fui fazer um evento que era São Leopoldo Fest sim e eu tive uma ideia vou fazer uma noite gospel nesse negócio show mas cara eu nunca tinha passado na porta de uma igreja nunca até hoje hoje eu sei assim cara que era Deus operando na minha vida e tal uhum. mas eu não eu disse cara vou fazer uma noite gospel nos troços segunda-feira não dá ninguém aí mas se eu fizer um negócio com um público que não vem Tipo assim, foi do nada. É! Não, né? Tipo assim, eu falei, cara, eu vou fazer terça-noite de pagode, quarta-noite, não sei o quê, quinto gaúcho, sexto rock <laughs> e tal. Tá, segunda-feira, olhei os números do ano anterior, tinha, não, não dá, dá pouca gente, não se paga a festa. Eu tinha que trazer um público que não vem. Não adianta eu pegar o que já tá aqui, eu tenho que trazer Show. Um, um público que não vem pra festa. <laughs> Quem é que não vem? Os crentes. Uhum. Porque não tem nada para eles. Justamente. Na maior festa do município não tem nada pra esse público, que também é cidadão da cidade. Uhum. Vou fazer uma noite de gospel. E aí eu fui no conselho de pastores da cidade para conversar com os caras e dizer que eu queria fazer. E aí eu fui e os caras. Cara, maravilha, top! gostar da, da ideia? Gostaram da ideia? Vamos orar por ti aqui. Porque Deus tá te usando. Tio, tio, que história é essa? Deus tá me Sempre tem esse, esse pensamento, né? Ah, que, digo, mas que história é essa e tal. Daí, cara, daí oraram por mim ali e falaram assim pra mim Deus quer te dar um presente. Pensa aí o que, que tu quer. Cara, eu nem pensei na doença da minha mulher, te juro. Pensei assim, eu digo, para, nós, nós tínhamos uh, uh, vendido o ônibus do Tiaguri e tava comprando um ônibus novo. E. Tu tava na música ainda. Eu tava na música. Mesmo com tava... a produtora, eu é. tava em funções com o grupo. E aí, cara... Eu tinha contemplado uma carta de crédito e tal, que ia, que ia ser a diferença do valor do ônibus novo que ele estava comprando. E na hora que eu fui pegar a carta de crédito, começaram a exigir documento, pitroça, e eu não conseguia, cara. E os guris viajando, eu já não tava mais. não estava viajando com a banda, nos bastidores, uhum. e os guris viajando de van, cara, e sobe, vai para Curitiba, e ah, volta. Me é ajudado E aí eu lembrei daquilo. Ele, o pastor ele disse: pensa aí no presente que tu quer. Eu digo, tinha ônibus, quero resolver esse negócio lá. Mas já tinha botado advogado em cima, já estava, não, não tinha mais o que fazer. E aí eu saí daquele café com os pastores ali e fui pro meu escritório. Cara, eu botei o pé dentro do meu escritório, entrei, sentei na minha, na minha sala, toco meu telefone, minha secretária, olha, tem uma ligação para ti. Lá da, da empresa tal, lá do, uhum. do, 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 do consórcio lá, do, não é consórcio, da carta de crédito. Que era um consórcio, né? Tá, me passa aí, passa aí. Alô? Fábio? Não, é o seguinte, a gente acabou de fazer uma reunião aqui e tal. E foi deliberado pela liberação dos documentos. O senhor pode vir aqui pegar os documentos? Ah. Cara, eu digo, cara, não pode. Cara. Não, é coincidência, aí. Isso vem aí. um ponto de interrogação na nossa claro, cabeça. Claro, né? é coincidência. Mas fui lá, fui lá, peguei o documento. E o cara estava querendo vender um para pra outro ali em Canoas. E aí liguei, ó, oh, tô com. Não, então vem pra cá. Tá na mão. E aí liguei pro pastor aquele, pastor Joel. Disse, pastor, aconteceu uma coisa muito, uma coincidência muito doida assim. Aí ele começou a rir. Eu disse, pastor, eu tinha botado do que advogado em cima aqui e tal. Ah, tu falou que tinha acontecido uma coincidência muito é, boa. É, muito boa. Mas, só... Aí botei advogado em cima e tal e nada deu certo. Agora fui aí, o senhor falou, eu pensei no troço, agora deu. Aí começou a rir. Ele falou, meu filho, não tem coincidência que tu estava com o advogado errado. Agora tu tem um advogado certo, ele chama Jesus Cristo. <laughs> cara, e daí ele disse: vem no culto aí, na minha igreja, amanhã e tal tem o culto. Não, vou. Que? Vou, nada. Não fui. E aí esse cara passou uns oito meses indo no meu escritório tomar mate comigo. Porque, pastor indo é, porque daí eu fiz a tal da noite gospel. Uhum. E, e ele era o presidente do conselho. E aí eu, eu tinha que acertar os detalhes do evento. Ah, sim. Uhum. Ah, como é que vão fazer? Na abertura, o pastor, os pastores vão orar lá, vai ter uma banda local e tal. E um outro problema, que a festa a São Leopoldo Festa é uma festa de imigração alemã. É uma festa com chopp, com sei o que. E os cartazes eram tudo dois chopp batendo um no outro. <laughs> e, e eu, cara, como é que eu vou divulgar nas igrejas? Daí falei, eu falei pro pastor, digo. Pastor, como é que nós podemos fazer? Ele não, não dá para botar esse cartaz lá. É. Mas faz assim, se tu fizer um material diferente para mim, eu boto. Eu digo, não, vou mandar fazer um sem chopp. mandei fazer uns cartazes, escrito Ponto fest e tal, sem o shop E começamos a distribuir nas igrejas e tal. E aí ele ia lá no escritório pegar os cartazes, pegar os panfletos uhum. e tal, e começou a ficar amigo. <laughs> Tomar um café junto e tal. E ele, cara, ele é um cara sensacional, meu amigo até hoje. E ele chegava lá no escritório, Aí me ligava, ó, oh, tô passando aí perto, tem um mate aí? Falei, tem, pastor? Sempre tem, né? Sempre tem um mate. Cafézinho, mate, é. sempre tem. Aí nós mateava, falava de futebol, falava de música. Antes de ir embora, ele dizia, posso orar contigo? Eu falei, claro, uma oração nunca é demais, né? Olha aí. Ora, ele orava e ia embora. E cara, esse cara foi uns oito meses. E aí, eu tinha me separado da Silene. Nós tinha separado porque ela tava doente. Eu não conseguia cuidar dela. Ela, cara, a Silene ficava dois, três meses na cama sem conseguir levantar. Nossa. É e daí ela foi para casa da minha sogra para minha só cuidar dela uhum. e eu fiquei na minha casa sozinho com síndrome do pânico Imagina o drama sim sozinho em casa eu com sozinho síndrome do pânico. É, e ela com um murilinho na casa da minha sogra meia só cuidar dele. e daí um dia o pastor me liga de manhã e diz ó oh, eu tô passando aqui perto do teu escritório tem um mate eu falei tem pastor e ele foi e ele sempre me convidava para ir nos cultos e eu eu dava migué nele, né? Tirava o corpo fora. Tirava não, passou. Vamos ver, quem sabe? Tô com compromisso é, ali. Mas quem na próxima, sabe, tem que ver. Na próxima vai. Naquele dia ele entrou lá e perguntou para mim assim, Tchê, e aí como é que estão os negócios? Cara, sabe aquele dia que tu tá assim, uhum. precisando de um ouvido para explicar? Cara, te tu, tu quer chutar o balde? Tu quer? Eu digo para tu tu quer saber mesmo? Fincar o bicudo no cordão da calçada? Tu quer saber como é que tá o um negócio mesmo? É uma porcaria, pastor. Ué, como assim? Tu me disse que os teus negócios vão bem. Cara, nós tava, nós tava indo para Las Vegas pro Grammy. Porque a gente tinha é sindicado ao Grammy Latino. Uhum. Nós tava indo pro Grammy com passagem comprada, com tudo ali, uns 20 dias. Puto, tu me falou que tu vai pros Estados Unidos agora e tal. Eu falei, pastor, não é verdade. Eu vou para os Estados Unidos. Os meus negócios vão bem. Tá tudo tranquilo aí. Só que tem uma parte da minha vida que o senhor não conhece. E que eu vou lhe contar hoje. E eu comecei a chorar, Pastor, minha mulher tem uma doença incurável para medicina, tem 27 anos, uma menina está morrendo, pastor. Ela mora com a minha sogra na casa da minha sogra com meu filho. Eu tenho síndrome do pânico, eu infarto todo dia e eu não aguento mais. Eu estou desesperado. Esse cara olhou para mim e falou assim: "Meu filho, tá fácil. Jesus pode resolver isso." Eu falei: "Tu, tu tá louca?" Na minha cabeça eu pensei assim. Sim. Eu até brinco, né? Que eu digo, a minha vontade era me avançar nele. Mas, cara, ele tem 1,98 e 130 quilos. Aí, então, que pelei, hein? Achei que, não <laughs> achei que não valia se avançar no homem. <laughs> Entendeu? Normal. É, mas, cara, sair dali meio-dia, era perto do meio-dia. Sair dali de ah, vou é pra casa. Ficar sozinho, deitar um pouco e tal. E eu chego lá em casa, a Silene tá lá em casa. Ela, tá lá... ela tava lá com a moça que arrumava a nossa casa. Uhum. Ela sentada no sofá e a moça na cozinha, assim. E aí eu abro a porta, eu digo, ué, o que, que tá fazendo aí? E ela disse, ah, nós vemos aqui. A Rosane veio dar um arrumada na casa para ti. Te... E aí eu, tá, eu olhei dela falou assim. E a Rosane tava me dizendo que, que tu é amigo de um pastor. Eu digo, sim, mas como é que tu sabe, Rosane? Ela disse, não, é que eu sou crente. A moça que arrumava um eu não sabia. Sim. Eu digo, eu, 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 eu sou crente, eu já te vi uma vez lá na Independência. Tava passando, tu tava tomando um café com o pastor Joel lá. Eu digo, isso mesmo. Inclusive, ele tava lá no meu escritório agora. Dá sério. Aí a Celene falou, então chama ele. Pra ele fazer uma oração com nós aí. Eu digo, olha, por mim tudo bem, mas. o é até mais preconceituosa que eu, mas. Sim. O que é mesmo? Ah, eu quero. Eu digo, olha, ele convidou o nosso para no culto lá da igreja dele. Desce não, então, então vamos. Eu vou contigo. Era uma quarta-feira, novembro de 2009. Eu falei, então vamos. Mandei uma mensagem pro pastor, Oi. peguei o endereço, nós separados. Passei na casa da mãe dela, peguei ela dentro do detalhezinho e se fomos. Cara, cheguei lá no culto, mas eu já meio desconfiado, assim, né? Pá, ah, cara, culto e tal. Sim. Ah, mas eu cheguei lá, os... era verãozão, assim. Os caras matando, cara. aí. É, os caras matando, assim, um de bermuda. De tênis. Eu digo, tia, mas será que eu vim no lugar certo? Será que é aqui mesmo, cara? Aí o passou, ô! Ah, ficou louco de fazer. Eu digo, tio, mas é aqui mesmo, cara. Daqui um pouquinho começou o culto, o um louvorzão pegando, batera. Bandão, embaixo, e coisa. É e tá, é o e e pô, aquilo já me. Aí. No final do culto, o pastor disse assim, olha, pessoal, talvez tenha alguém aqui hoje que até acredita em Deus, mas que nunca assumiu um compromisso com Deus, nunca, nunca disse que queria ser amigo dele, queria ser íntimo dele e tal, queria aceitar ele como salvador. Se tiver alguém hoje aqui que, que quer fazer isso, é só vir aqui na frente. Cara, eu me fui. Me fui. E a Silene foi também, sem nós combinar nada. Fomos dois, assim. Aí, pá, chegamos ali na frente, eu... Ele, só, ele falou: é só vir aqui na frente e falar com Deus, ele tá ouvindo. Aí eu fui lá, orei, fiz a oração, me ajudou depois com oração e tal, orei. E aí, cara, eu comecei quarta e domingo. Todos os cultos que tinham, eu ia. Tinha culto, culto em sexta, eu ia, tinha culto, domingo de tarde eu ia. Eu ia tudo que era culto. Te sentiu bem? Me senti bem, eu digo, cara, mas que, mas que, que lugar bacana esse é, aqui. O cara sempre quer tá onde se sente bem. E isso, os caras tá? me abraçando, e todo mundo me abraçando e tal. E aí comecei a ir. Quando deu uns três meses, cara. Não, daí é o seguinte: aí quando deu um mês, a Silene voltou lá pra casa. Primeiro milagre. Começou a restaurar o nosso casamento. Aí a Silene voltamos a morar junto. Quando deu três meses, a Silene um dia, um domingo, não foi no culto, que ela não conseguia, não conseguia caminhar. Ficou de cama. E eu fui. Mas eu fui assim, cara, arrebentado. Imagina tu deixar tua mulher em casa, hum. doente, e ir pro culto. Faltava um pedaço. Cara, fui pro culto. Cheguei lá, eu, sempre, eu tinha umas 400 pessoas no culto, eu sempre sentava na primeira fila, assim. Sentei na última. Louvor tocando e tal, e eu sentado. Nem de pé fiquei. Todo mundo de pé cantando, pulando, uhum. e eu na última cadeira, sentado, assim. Daqui um pouquinho, terminou o louvor, veio a palavra. O pastor diz: Olha, hoje nós temos um pastor convidado que vai pregar aqui e tal. Levanta, cara, um vovozinho de uns quase 80 anos de idade. <laughs> Cabelo bem branquinho, lá de Pelotas. Pastor João Carlos Marques. Esse cara é faleceu agora na pandemia. Esse cara, Esse cara é espetacular. Esse cara pegou o microfone começou a pregar e começou a contar o testemunho dele de vida, uhum. a história dele. E no testemunho ele dizia que ele era amigo de Jesus. Eu falei, cara, mas um amigo de Jesus, cara? Como é que alguém vai ser amigo, Esse cara? É louco. Esse cara é maluco. Esse cara é é doida, mas, mas vamos ver até onde um é que vai a loucura desse, Sim. desse maluco aí. Vamos dar corda. Vamos dar corda. Cara, e ele começou a contar e daí ele contou, não, porque eu sento na soleira lá da minha porta e faço um mate e fico ali mateando e falando com Jesus, E conversando com ele. Eu falei, cara, esse cara é doido. Como é que ele vai tomar um chimarrão e fico falando com Jesus, não tem isso? Aí ele disse, um dia nós descobrimos que a minha esposa estava com câncer e aí eu, eu convidei meu amigo Jesus para sentar ali e fui conversar com ele falei Jesus se a minha esposa morrer é bom para ela porque ela vai morar contigo mas é ruim para nós para mim para meus filhos que precisamos dela ainda Eita. então eu prefiro eu preciso que tu cure ela e ele disse e eu vou contar para vocês o meu amigo Jesus curou a minha mulher cara quando ele falou aquilo eu falei cara se isso é verdade eu vou entrar nesse barco porque se cura a mulher desse cara para curar a minha então, cara, eu não tenho nada a perder. Eu vou me jogar no fim. Levantei, antes de terminar o culto, eu levantei e fui embora. Ouvi que ele levantei e fui embora. Não vi nem o final. Cheguei em casa e falei pra Selen, não, eu quero ficar um pouquinho sozinho, porque eu quero falar contigo. Aí eu entrei no meu quarto e tive a conversa mais louca que um ser humano pode ter. Eu chavei a minha porta, sentei na cama e disse, Jesus, eu não te conheço. Eu não sei quem tu é. Eu nunca li Bíblia, eu nunca tive uma Bíblia. Eu sei o que estão me falando lá naquela igreja, lá que me disseram que tu já fez paralítico andar, que tu fiz cego ver, que tu já ressuscitou um homem que estava morto, uhum. mas eu não te conheço. Então é o seguinte, eu preciso só de uma coisa de ti, eu preciso que tu cure a minha mulher. Porque o pessoal lá na igreja falou que tu já fez paralítico andar, que tu já pegou um cara que estava morto e fez viver. E esse pastor disse que tu salvou a mulher dele que estava que morrendo. Então tu só não vai curar a minha mulher se tu quiser me sacanear. Porque tu pode. Mas me disseram também lá na igreja que tu não sacaneia ninguém, que a tua palavra é única. Então eu chorando, né, cara, eu arrebentado, eu falei, aí me coloquei de joelho dentro do meu quarto e falei, então eu quero te agradecer agora pela cura da minha esposa. Eu sei que a partir de agora ela está curada, ela não tem mais nada. E a partir de hoje eu não mando mais de mim. A partir de hoje meu negócio é contigo. Eu só vou falar o que tu mandar eu falar, eu só vou andar por onde tu mandar eu andar e eu nunca vou questionar as tuas ordens. A partir de hoje eu sou teu. Levantei dali, abri a porta do quarto e gritei pra Silene. Pretinha, meu amor, parabéns, tu tá curada. Ela gritou pra ela. Ela falou, como assim? Quem te falou isso? Eu falei, Jesus me falou no quarto ali agora. Eu tava ali falando com ele e ele me disse que tá curado. ela olhou, se fez aquela cara. Eu uhum. falei, tu não acredita nela. Né? Ela falou, eu não. Eu falei, eu só quero que tu acredite em uma coisa, que eu não tô doido. Eu só quero que tu acredite que eu não enlouqueci. E o resto deixa que ele vai te mostrar. Sim. Cara, deu 15 dias, As a Silênia começou melhorar. E hoje ela tá curada. não tem nada. Bah. Os médicos não entendem. É. Entendeu? A medicina não, não consegue explicar. Mas, cara, nós nós vivemos algo hoje que a gente nunca podia imaginar que ela ia, ia viver. Então, hoje, a Silene é escritora. Ela é palestrante, ela é mentora de mulheres. Agora é radialista. Eu vi no, no, né? no programa Quarta Ontem. Tem não, o podcast também e tal. Então, uh, cara, transformou totalmente a nossa vida. E aí eu aprendi com meu pai que um homem tem que ter palavra. Uhum. E eu assumi um compromisso aquele dia. Importante. Importante. Eu tinha dito pra Deus que eu queria que ele precisava que ele curasse minha mulher e que a partir dali eu só ia fazer o que ele, que ele mandasse. Cara, ele curou a minha mulher. Minha mulher ia morrer e, e, e é, é tão interessante cara que os médicos quando eu ia com a lei nos médicos eles falavam assim ó oh, tem que preparar a tua casa para tua esposa alargar as portas para passar a cadeira de rodas hum. então tu tem que preparar ela vai viver de hospital em hospital banheiro e tal banheiro vacas, tudo roupas, coisa cara há sete, a 8 anos atrás ela deu a luz a Manu então aquela mulher que ia morrer além de não morrer gerou uma nossa princesa lá e, cara, os médicos dizem que era impossível ela engravidar, que ela não poderia, que não, não, não tem como e tal. Então, uh, eu sempre falo, assim, Daniel, que é um milagre incrível Deus curar a síndrome de esclerose múltipla, me curar de síndrome do pânico, eu já sou curado disso também, mas esses foram os menores milagres que Deus fez na nossa casa. Deus fez milagres muito maiores, como, por exemplo, cara, Deus, Deus me, me deu um, um, um novo casamento com a minha mesma esposa. Deus transformou minha relação com os meus filhos. Deus me deu paz. Coisa que, cara, eu era um cara muito agitado. E tal. cara, hoje eu sou, cara, eu sou um, um cara que tem paz. Uhum. A minha casa é uma casa de paz e tal. E hoje nós somos pastores, né? Sim. Então, eu, eu, sou, eu e a são somos pastores. Nós pastoreamos numa igreja em Canoas aqui. E, e, cara, quando é que eu pude imaginar, 15, 20 anos atrás, que eu seria pastor? Né? Hoje nós temos uma academia de empreendedorismo cristão e tal. Mas o principal disso, cara, a gente descobriu uma vida que a gente não imaginava que existia. Então hoje, por exemplo, o Alex e o Lê, meus dois irmãos, né? Um gaiteiro do Tiguri o outro cantor. Uhum. Cara, os dois são convertidos também, os dois congregam com a gente, são discipulados, são batizados e tal. Né? A gente faz um trabalho com muitos músicos. Teve o Gui aqui do Grupo Rodeio. Sim, o Gui. Né? Cara, que também é um cara convertido. O, o Wagner. Também do Grupo Odeio, também um cara convertido uhum. hoje, o Discipulo Wagner, a gente tá sempre junto. O, o Gilmar, lá do Eco do Pampa. Uhum. Né? Cara, o Roger Moraes, um homem convertido também. Então, cara, a gente hoje faz um trabalho muito com os músicos também, né? Uh, porque eu, eu um dia Deus me deu uma frase que é a seguinte: a frase de Deus é assim: ó, músico não precisa trocar de profissão, precisa trocar de vida. Então, eu não acredito que um cara que se converteu tem que largar da música. Eu larguei porque, cara, foi uma direção que Deus me deu. Mas os meus irmãos, por exemplo, cara, eu espero que eles fiquem velhinhos, tocando vaneirão. Porque eu sempre falo que ser crente dentro da igreja é fácil. O difícil é ser fora. O difícil é as pessoas olharem para tua vida e dizer assim, cara, tem um troço diferente na vida desse cara. É. Eu gosto muito de uma frase de Agostinho, né? Que é um filósofo, que o, os irmãos católicos chamam de Santo Agostinho, uhum. que ele fala assim, ande o mundo inteiro pregando o Evangelho e, se possível, fale alguma coisa, <laughs> porque o Evangelho é muito mais do que tu abrir a Bíblia e pregar ela, sim. O Evangelho, cara, as pessoas olhar para ti e dizem, cara, tem um negócio diferente, tem algo, tem algo diferente. E, cara, e, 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 e o, o, o Evangelho, a Bíblia, ele é o meu manual de vida e ele tem resposta para tudo, né? Tem. E, e uma das respostas está lá na carta uh, uh, no, no, do apóstolo Paulo, que diz assim... Tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. Eu, eu posso fazer tudo, mas será que me convém? Será que me convém fazer aquilo? Aquilo é bom para a minha vida? Sim. Aquilo vai trazer algo benéfico para a minha família, para a minha casa? Cara, me convém comer salchão, mas me convém comer 5 quilos de salchão? Não. Não. Me convém tomar esse suquinho maravilhoso, mas me convém tomar 10 litros dele agora? Não me convém. Então, me convém comer um churrasco? Me convém, mas me convém comer churrasco todo dia, manhã e de noite? Cara, Vou meu calestrol vai lá em cima. Claro. Então, a gente precisa entender essas coisas. Então, cara, hoje eu, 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 eu acredito que a vida ela tem ciclos. O meu ciclo com o tcheguri, cara, foi um ciclo incrível. Eu tenho memórias maravilhosas, cara. Foi algo assim fantástico na minha vida. Tanto que eu tenho dificuldade de dizer eles do Tia Guri. Uhum. Eu pergunto para os guris, quando é que nós viajamos? Quando é que nós saímos de viagem? pergunta. <laughs> aonde é que nós tocamos esse final de semana? Olha aí. Porque, cara, porque eu, aquilo ali está minha vida. Eu faço hum. parte de, disso. Mas uh, eu, a gente também precisa entender o final de um ciclo como esse outro. Às vezes as pessoas têm dificuldade de avançar porque morre abraçado nos ciclos que já encerraram. Então, cara, às vezes o cara tá tentando prorrogar um ciclo que acabou. Eu, cara, eu era cantor. Cara, entrou um, outro, outras coisas na minha vida. Entrou tô aquele momento da doença da Silene também, da minha doença e tal. Fiquei mais no escritório, fui, fui empresário de seguri por um tempo. Fiquei ali, trouxe o Odilon para trabalhar comigo, uhum. né? Daí depois eu que indiquei o Cássio. Né, porque era o Geração Sul. Isso, é. Hoje o Marcelão, irmão do Cássio, além de ser meu, meu compadre, meu amigo, é, trabalha comigo também lá na, na DEC, na nossa Academia de Empreendedorismo. E, cara, ali foi um ciclo, acabou. Aí começou, eu comecei um ciclo de cantor de música gospel, Foi um tempo também. Uhum. Mas e quando veio a questão do empreendedorismo, cara, eu cara, não, não é mais para mim isso. Hoje eu sou um palestrante, eu sou um conferencista, eu tenho um livro lançado, vou lançar mais dois livros esse ano. Né? Eu, eu, eu né, tenho, sou comunicador, tenho lá um programa de rádio também. Eu tenho uma empresa na área de gestão de direito autoral, que se chama Escritório Maestro. Né? Então, uma vez por mês eu vou para São Paulo atender os nossos clientes lá. Então, agora, semana que vem, já na, na terça-feira, depois do feriado, eu vou ficar até sexta-feira. Então... Eu entendi, cara, que tinham uns ciclos que eu tinha que viver e descobri o meu propósito de vida. O meu propósito de vida hoje é impactar a vida das pessoas. Esse é o meu propósito. Eu acordo de manhã para isso. Eu uhum. tenho que impactar a vida de alguém. Alguém tem que olhar para minha vida e dizer assim, cara, a vida desse cara é legal. Porque eu, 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 eu acho, eu, cara, eu acho que eu vou ouvir algumas coisas que ele falou ali. Então Hoje até eu tenho uma nós temos uma assessoria de imprensa lá, lá de Minas é que é focada nesse segmento evangélico. Sim. E ela me perguntou assim, Fabinho uh, estava hoje uh, compartilhou né o banner ah, ali, do, do podcast. Né, do podcast. Sim. Daí ela mandou uma mensagem. Ela falou, Fabinho, uh, mas esse, esse podcast é um podcast que que não tem a ver com o teu com o nosso segmento. Por que que tu vai participar? Eu falei por isso porque o, primeiro, o Daniel é meu amigo, eu falei para oh, o apresentador é meu amigo e tal, e segundo porque é uma oportunidade de falar com outras pessoas. Com certeza. Porque a gente precisa parar de pescar no aquário, eu falo para. <laughs> pescar no aquário é falar sempre para as mesmas pessoas. Verdade. Então, cara. Quanta gente está nos vendo, nos ouvindo agora e que vai nos ver, cara. Nós não estamos mais em 2023, nós estamos em 2034 e tem alguém vendo alguém aí, essa parte <laughs> desse vídeo, entendeu? Verdade. Que vai ficar ali. E de repente, cara, esse vídeo vai cair num dia, no, no, no momento na vida de uma pessoa que ela tá fim de chutar o balde que ela tá fim de chutar o balde <laughs> que ela tá sabe cara que ela tá com uma enfermidade que ela tá com uma tristeza que ela tá com depressão que o filho tá doente que o marido tá no álcool que o cara eu... e aí ela vai ouvir eu dizer o seguinte Deus pode tudo Deus resolveu a minha vida e pode resolver a tua então basicamente então eu acordo de manhã todo dia pensando eu sempre digo para Deus assim Senhor coloca no meu caminho hoje alguém que precisa ouvir a tua palavra em mim e cara e eu e, e, e aqui está sendo isso também hoje está sendo esse canal essa possibilidade de de repente alguém está nos ouvindo esse assim, cara pô eu lá sei eu andei nos caminhos de Deus durante um tempo por algum problema eu, eu fui dar uma passeada eu andei por outros lados mas pô eu queria voltar cara volta volta cara mas eu sou baileiro cara o resto Deus resolve depois às vezes tem amigo meu que eu convido, ô, oh, tia, vamos no culto lá, no meu culto domingo. O cara, ah, família domingo não dá, porque eu, eu tomo uma cerveja meio dia, daí fica ruim no culto. Eu falei, cara, fazia, toma tua cerveja e vai no culto. Ah. O cara, tá, mas pode? Eu digo, tia, não sei se pode, mas eu não vou te proibir. Eu não <laughs> é tenho verdade. esse poder. Sim. Eu não sei se tenho o poder de proibir Eu não tenho o poder de proibir ninguém. Claro. Eu falei, porque, cara, porque a Bíblia diz é o seguinte, Jesus fala que ele vem pros doentes, não o são. Uhum. Então esse negócio, não, cara, primeiro preenche o requisito aqui para depois ir na igreja é loucura. Porque não foi isso que Jesus falou. Claro. E ele não obrigou também não, ninguém, né? Não. Justamente. É isso que é o Tianda coisa. Não, cara, ele não proíbe nada. É. Então é o seguinte, cara, eu sempre digo assim, cara, vai. Vai lá, faz um test drive. Vai lá, cara. Vai uma vezes E se não gostar, não vai mais. Sim. Tu entendeu? Vai lá. E, e outra, nunca aceita que o homem te tire nada. Eu, eu, como pastor, eu não tenho o poder de dizer, não, Daniel, tu não pode fazer isso. Cara, eu posso dizer, Daniel, cara, eu acho que assim, cara, tu sabe tu já teve problema com álcool, né, Daniel? não é o caso, mas tô dizendo. Sim, sim, um exemplo, sabe um, cara, um diálogo. Pô, cara, <laughs> será que é legal, cara? Claro. Tu já teve problema, tu, tu, tem, tu tem essa dificuldade. Sabe? Cara, quem sabe não vai para ali? Cara, tu tá andando com aquela turma, cara, aquela turma. Tu sabe que tem droga ali, e, cara, tu já teve um problema com isso. Cara, então. A, a, a função do pastor, cara, é de auxiliar. Sim. Não de proibir. Justo. Tu entendeu? E, cara, eu sempre, eu, eu sempre quando eu tô falando, assim, falando de Jesus para alguém, e o cara tá meio recente, eu digo o assim, seguinte: vamos fazer um negócio. Vamos fazer um trato aí tu. Tu assume um compromisso hoje comigo de dois meses no culto, mesmo que você não tenha vontade. Uma vez por semana tu vai ir. Mesmo sem vontade. Se chover, se der calor, uhum. se der frio, se tu não estiver com vontade, tu vai ir. Mas tu vai ir e vai te tirar de cabeça. Tu vai com o coração aberto pra ouvir e tal. Se no final de dois meses não mudar a tua vida, eu te libero de ir e te dou meu carro de presente. Bom, aí então vê se tu quer é a proposta. Eu, dia, eu, eu fiz... Semana passada eu falei na frente de uma pessoa isso. Até no Fortunato, ex-prefeito de Porto Alegre. Tava uhum. junto, na conversa. Ele tava lá no, no culto. Tem ido a alguns cultos já lá na nossa igreja. E aí, ele fala assim: tu é corajoso? Né? Eu falei: não, cara, se eu fosse corajoso, eu ia duas semanas. Como eu sou um cara medroso, eu tô dando dois meses para não ter perigo pra eu perder o um carro. Porque Deu se uma eu... brecha, né? Deu uma brecha de dois meses. Porque <laughs> se realmente eu fosse um homem de fé, eu diria, cara, vem duas semanas. Sim. Se em duas semanas não mudar, eu te dou meu carro. Eu digo: mas como eu sou, não sou tão, tão homão assim, eu tô dizendo dois meses. Porque, cara, a, a Bíblia fala que Jesus não faz acepção de pessoas e ele não joga fora ninguém que se achega a ele. Então, cara, quando tu chega, quando tu chega em Jesus, cara, ele vai te receber e ele vai transformar a tua vida. Por que que eu falo em Jesus? Cara, um dia uma pessoa perguntou assim: "Tá, mas o Deus não é o mesmo, cara? Não deu um Deus só para todo mundo?" Eu falei: "É. Tá, mas e por que que tá falando de Jesus?" eu falei: "Cara, porque Deus, ele é o criador, ele é o pai, ele é o que criou tudo. Uhum. Tudo que tem aí foi ele que criou." Claro. E eu tô falando para pessoas que acreditam, em, pelo menos acreditam que Deus existe. Sim. Não adianta tu falar isso para um ateu, porque o cara vai dizer: Não, cara, mas eu não acredito que Deus existe. É, não, tá, não, então não, acabou não. a conversa. Mas o cara que acredita que existe um Deus, né? Cara, Deus criou tudo. Foi ele que criou o céu, a terra, tal. Ele criou tudo. Então, acreditar nele é uma coisa muito óbvia. Porque é só eu olhar para a luz e dizer: Cara, alguém criou esse negócio. É, é só eu olhar para o rio e dizer: Cara, alguém criou esse negócio. Eu olhar para nós e dizer que alguém. Então acreditar em Deus, até o capeta acredita. É muito fácil acreditar em Deus. O difícil é acreditar em Jesus. Por quê? Porque eu tenho que acreditar que ele deu a vida por mim e eu tenho que acreditar que, os, que o poder dele pode mudar a minha vida. Porque a Bíblia diz que ninguém vai ao pai, Jesus fala assim, ó, ninguém vai ao pai a não ser por mim. Cara, eu não consigo chegar em Deus se não for por Jesus, porque está na Bíblia isso. Não consigo. É, é por ele. Sim. E aí o que, que ele diz, cara? Não tem nenhum milagre de Jesus na Bíblia, nenhum, onde Jesus cria. Mesmo que ele tenha poder para isso, cara. Ele nunca pegou um cara que não tinha perna e deu perna pro cara. Sim. Ele pega um cara que tem perna e não caminha e faz caminhar. Ele, ele, pega um cara que tem olho e não enxerga e faz, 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 Então Tu, tu acreditar em Deus, tu acredita na criação. Mas quando tu acredita em Jesus, tu acredita na transformação e na multiplicação. Porque ele pegou pães e peixe e multiplicou. multiplicou. Ele pegou a água e transformou em vinho. Uhum. Então, cara, ele é o único capaz de multiplicar na tua mesa. Ele é o único capaz de transformar a tua realidade. E como ele venceu a morte, ele é o único capaz de te dar vida. Por quê? Porque, cara... Só pode, só pode, só pode dar para alguém quem é o dono. Então, por exemplo, se tu quiser me dar essa jarra aqui, tu pode me dar, que é tua. Sim. Na verdade não, só a tua mulher porque é dela. Então, é, é. só ela pode me dar essa jarra. É Mas isso, se tu é. quiser me dar esse microfone de presente, tu pode me dar, porque é teu. É teu microfone, então tu pode dar. Mas tu não pode dar o carro do teu vizinho. O Fabinho vai ali na garagem, pega o carro do meu vizinho e leva embora. Então pode, porque não é teu. Justo? Então, só quem pode nos dar a vida é Jesus. Sabe por quê? Porque, como ele morreu e ressuscitou, ele venceu a morte, então ele é o dono da vida. Uhum. E aí, o que, que ele fez? Ele deu vida para minha mulher. Minha mulher estava morrendo. Tinha uma doença incurável para a medicina. Ele foi lá e disse: Não, não, como eu sou o dono da vida, eu posso dar. Eu vou te dar. Eu tinha síndrome do pânico. Ele disse: Cara, esse baixinho aí está mais se arrebentado. Eu vou dar a vida para esse cara. Agora ele chegou em mim e ele deu a vida. Então, ele é o dono da vida. Cara, se tu tiver o acesso ao dono da vida, meu irmão, o cara que multiplica, que transforma. E foi isso que aconteceu na minha vida. Então, hoje, cara, eu tenho um problema como todo mundo tem. Porque a Bíblia também fala que todo mundo vai passar pelo dia mal. dia Sim. mal vai acontecer. A diferença é que quem construir uma casa na areia vai cair. Quem construir na rocha vai manter de pé. E, cara, nós temos construído na minha casa uma casa na rocha. Então, eu, cara, hoje eu olho pro Alex, olho pro Lê, eu, sabe, eu olho para minhas cunhadas, olho, sabe, pro, pro meu sobrinho, olho pra toda a família da minha mulher que também foi transformada. Cara, o meu cunhado foi dependente químico por 16 anos, por 20, na verdade. 16 de cocaína e 4 anos de crack. Cara, aceitou Jesus, cara, hoje é um cara, que tem uma vida, maravilhosa, uma família abençoada. Tem uma padaria, um empresário. Sabe, tem um cara, eu olho assim na minha volta, cara, caras que que quando Chegaram eu Jesus estava com a vida, cara, arrebentada. Tem caras famosos hoje que são referência, caras que tinham uma vida, uma porcaria de uma vida. Então, cara, para mim para mim o que vale é isso. E tá aqui hoje podendo falar disso também é um presente para mim. Porque, cara, eu tenho certeza absoluta. A Bíblia diz que a palavra não volta vazia. Não. Cara, tem alguém que tá nos ouvindo, alguém que tá nos vendo, uma pessoa que seja. E a Bíblia diz que. Quando uma pessoa se rende a uma festa no céu. Então hoje tem festa no céu, vou começar o soltar. <laughs> não, é, é, não. É, eu costumo dizer é verdade, o microfone é do convidado. A gente conversa, nunca tive nenhum tipo de restrição com nenhum assunto e respeito todos e gosto que a gente aprende muito, Fabinho. Muito. Cada dia que senta aqui ou cada dia que eu saio na rua, vou na padaria buscar um pão ou comprar uma carne no açougue, a gente está aprendendo. E tem pessoas que passam na tua vida muitos dias e tem pessoas que passam minutos também e tu sempre aprende com ela uhum. sempre sempre e eu achei muito legal aquela parte que tu falou ali <coughs> que nem aqui a gente tá numa média de 100 100 pessoas simultâneas oh, pelo que mostra o top. celular é bom demais sem falar no WhatsApp né que o WhatsApp eu nem vou cutucar aqui uh, eu achei muito legal nessa questão a questão do, do crente dentro da igreja é fácil, uhum. fora é difícil. Porque já vem um preconceito né de bom tempo para trás. Né? Tu sabe que eu, inclusive, faço questão de me identificar como crente. Por quê? O que, que é um crente? Crente é o que crê. Sim. E eu creio em Jesus. Então não tenho vergonha de dizer que eu sou um crente. E também porque eu, antes da minha conversão, eu, eu, eu era um cara extremamente preconceituoso em relação aos crentes. Aí. Muito em função do estereótipo do crente. O estereótipo, cara. Cara, eu, eu conheci caras, conheci pessoas que eram muito crentes dentro da igreja. Hum. Mas que fora da igreja. Cara, tem uma história muito interessante. Um dia eu estou pregando numa igreja. De repente eu olho assim para uma cadeira e um cara sentado. De cara, eu esse cara. Conheço esse cara. Aí, mas quem é o cara? Sei que eu conheço, não sei de onde. Sim. Quando terminou o culto, o cara veio me abraçar. Ô, oh, Fabinho, eu sou fulano e tal. Pô, cara, que legal. O cara era músico, guitarrista. Bah. Pô, que legal, cara. Tu, tu congrega aqui na igreja? Sim, cara, eu congrega há 5 anos aqui e tal. Pá, que legal. Daí, quando ele falou assim, ele falou: congrega há anos aqui, mas poderia ser há 15. Como assim, cara? É há 5, por exemplo? Ele disse: Não, cara, você o que quer? É? É que a gente, minha família, a gente morava num bairro assim, assim, aqui na cidade. E do lado da nossa casa tinha uma família de crente. Uhum. Todo domingo eles saíam pro culto e passavam ali, nós jogando bola na frente de casa e tal. E eles passavam e ó, oh, vocês vão pro inferno. Credo. Todo domingo eles passavam e dizia a mesma coisa. se vocês ficarem aí jogando bola, não sei o quê, porque nós vamos para igreja e tal. E eles cara, só que todo mundo naquele bairro ali sabia que o pai daquela família ali traía a mulher lá, uhum. e que ele era um caloteiro, que ele não pagava ninguém. E o meu pai era um homem sério, pagador de conta e tal, e não era crente. Então, só que Sim. a gente botou na cabeça que nós nunca queríamos ser igual àquela família. Hum. Então, nós não queríamos ser crente. E até que um dia, cara, pô, cara, eu, Deus tenha misericórdia de mim, me apresentou o pastor, fulano e tal, papá. cara, e aquilo me machucou demais. Porque eu pensei assim, tem uma passagem, no livro de Mateus, que fala. Uh, Coitado daquele que serviu de pedra de tropeço na vida de um irmão, é melhor que amarre uma pedra no pescoço e se atire no fundo do mar. Uau. Olha o tamanho disso, cara. Xaria. Pedra de tropeço, quer dizer, esse cara tava, tava afastando o cara de Jesus. Então eu sempre falo assim, cara: as pessoas vão olhar para a tua vida e elas vão. Ninguém, ninguém é, ninguém se inspire em gente chata. Não. Tipo assim, baô, cara. O cara é uma mala, mas o cara tá perto dele. Não. Não. Então, assim, eu também brinco que nós, crentes, somos o povo mais chato do mundo, né? Porque a gente passa uma vida inteira fazendo coisa errada e um dia a gente se converte, agora quer convencer os outros a se converter também. <laughs> <laughs> Quer é converter <laughs> os outros, né, cara? E eu levei 40, 39 anos pra converter, mas agora eu quero que o Daniel se converta em três dias. Cara, não vai dar. Sim. É um processo, entendeu? Eu tenho que entender esse tempo das pessoas e tal. Então, cara, hoje eu conheço, eu conheço gente que tá na igreja há seis meses que entendeu a parada. E eu conheço caras que estão há 20 anos e não entenderam. Sim. Mas, cara, cada um no seu tempo. Pra mim tá tudo bem, entendeu? Só que qual é. Qual é o meu objetivo hoje, cara? Eu não falo de religião, por exemplo, porque, cara, religião, a palavra religião, cara, não vai salvar ninguém. O que vai salvar as pessoas e olha que eu sou um pastor, o que vai salvar as pessoas é as pessoas colocarem o caráter de Cristo na sua vida. É tentarem ser o mais parecido com Cristo possível. Sim. O importante de congregar o importante de estar numa comunidade religiosa. É que uma brasa fora do braseiro, ela não se sustenta. Nós que somos gauchão, se nós fizermos um, um, um braseiro ali para fazer uma, pra um assado, uhum. para fazer um churrasco, faz um braseiro. Bota o um carvão ali, uma lenha e faz um braseiro. Isso representa a igreja. Aí eu vou lá e pego só um carvão uhum. e tiro ele. 30 segundos depois vai acontecer o quê? Se apagar. É isso aí. <laughs> Porque eu não vou conseguir me manter aquecido. Eu não vou me manter com o fogo do, do, do espírito no meu coração. Por isso que eu preciso congregar, eu preciso estar naquela comunidade. Sim. É que nem o seguinte, cara, tu é, tu é guitarrista de, de, de gauchada. Hum. Daqui um pouquinho tu começa a tocar numa banda de rock. Cara, daqui um pouquinho tu vai virar roqueiro. Ah, sim. Porque, e vice-versa. Uhum. Então, assim, o que, que eu falo? Eu, falei, cara, eu falo, sempre falo pros meus amigos, cara. Congregam, por que, que nós temos um culto, por exemplo, na quarta-feira? Cara, para os músicos poderem ir. Eu tenho um jantar que eu faço na minha casa, que até tu, tu vai ter que ir lá. É as segundas-feiras. Eu faço uma segunda por mês. Eu faço um jantar lá e reúno um time. Eu fazia só para música, depois eu comecei a diversificar. Uhum. Mas por que, que eu comecei na segunda só porque era... Porque os caras tocavam final de semana e depois segunda e o jantar comigo. <laughs> Foi ali que o Gui chegou, que o Wagner, que o Alex, que o Leco, o Gilmar. Foram chegando ali. Hoje eu faço jantar de empreendedores. Eu recebo 40 homens uma, uma segunda por mês. E agora eu estou fazendo um de casais. Então, essa semana, em 10 dias, eu fiz 3 jantares de casais. Eu botei 20 casais em cada jantar. lá em casa. Eu vi nos no teus stories, no, no 20, o pessoal, o Marcelão tocando violão. Eu no reuni show, 60 cara. casais em 10 dias lá em casa. É verdade. 20, 20, 20. Ah. Né? Porque é um projeto que a gente tem dentro da academia, que é casais de empreendedores. Né? Uhum. Porque, cara muitas vezes a gente tem, os casais têm dificuldade de se entender no que se refere à grana, à criação dos filhos, Às vezes o cara trabalha uma coisa a mulher não entende ou vice-versa, não falam sobre as coisas do trabalho, então a gente criou esse projeto. Então hoje o, o, eu tenho tenho os meus negócios né, que vão muito bem obrigado Deus tem abençoado, então, por esse motivo, eu consegui, por exemplo, construir na minha casa um espaço onde eu recebo 40 pessoas para jantar. E eu recebo 40 pessoas e não preciso cobrar de ninguém. Porque Deus tem me abençoado para mim poder fazer isso. Uhum. Né? Mas eu tenho uma academia de empreendedorismo cristão para ajudar as pessoas a colocarem valores e princípios cristãos no ambiente de negócio. Esse que é a história do CNPJ convertido. Pois papai. é, agora tu vai entrar no assunto, eu nem vou precisar fazer a pergunta. Porque eu disse, como é que bolou a ideia de juntar a, o lado cristão com o CNPJ? Né? Tá, mas eu, não, essa... mas eu não tinha atravessei, eu não tu não ia ler um WhatsApp, alguma coisa que eu atravessei, não? Não, não ia ah? ler, nada, o tempo é teu. Só se tu quer que eu leia. Que, não, não, que que te que... do joelho. Não, não, eu tô tá tranquilo. Fome, não, mesmo. eu tô tranquilo, é que de repente tu quer responder alguém aí, não, responda. Capaz. Ah, então tá. Eu, eu sei que o pessoal tá grudado aqui, ó. Só, só... Só colocando aqui, ó, maravilha esse testemunho. Uh, ó, uma das melhores edições do podcast. Bom demais. Ô, pessoal, o, pessoal lá, o Bagualito Oficial lá, ó. Linda história, Fabinho. O pessoal tá curtindo, cara. Muito Pô, bom. Pô, que isso legal. tem espaço para todo mundo aqui, gurizada. É isso que eu digo. Mandar um abraço Sim. pro Nemias aqui, cara. Mandou uma mensagem para mim aqui. Boa noite, irmão. Pai de entrevista. Que Deus te abençoe grandemente. Nemias lá de São Léo. Isso, não, ele mandou pra mim aqui também, ó. Pai entrevista. Abraço, meu irmão. O Nemias da I9. Ambientes, uh, show de bola A patroa tá em prantos aqui, já me mandou um whatsapp Que tá em choro lá com oh, o co Coisa boa, é, chorar mas... é bom, lava a alma É bom, é bom, bata louco é. Na verdade, eu... desculpa, eu, eu sei se é o nome da tua esposa é? Flávia a Flávia. Flávia, tu me desculpa é que a minha memória é um horror Flávia, a gente fala que isso não é choro Isso é quebrantamento A gente às vezes acha que é emoção Mas não é, que é a presença de Deus Quando a gente fala das coisas de Deus A Bíblia diz o seguinte, ó quando dois ou mais estão reunidos em meu nome, ali eu estou. É Jesus falando. Uhum. Cara, nós somos dois aqui. É. E nós estamos falando disso. E aí, dois aqui. Nós não temos mais 100 pessoas. Nós 100 pessoas nos acompanhando. Nos né? acompanhando. Então nós somos, no mínimo, 102, com a Flávia 103, né? Nós estamos aqui falando sobre ele, cara. Então, quando a gente fala sobre Deus, ele está presente. E, e, e às vezes a gente acha que esse papo de Deus é um papo muito careta. Pô, cara. Deus... Cara, o papo de Deus é o papo mais legal que tem. Até no jantar lá em casa, no último agora, a Selene falou um negócio muito interessante. A Celene falou assim, ela falou, quando eu me converti que a gente sempre no jantar dá um pequeno testemunho, te uhum. fala. A Celene fala um pouco, eu falo um pouco. A Celene falou assim, quando eu me converti eu ficava pensando, pá, agora eu vou virar uma pessoa chata, né? Porque, pô, eu vou virar crente e tal. E ela falou, olha, eu, eu acho que eu sou muito mais legal agora. <laughs> é verdade. Por quê, cara? Porque, cara, hoje a gente a gente foi tirando da, da nossa vida as coisas que a gente achava, começou a entender que nos prejudicava, cara. Porque nós todos, a gente acaba nos sacaneando muito. Uhum. Porque, cara, muitas vezes, por exemplo, a gente ser feliz e ter razão, a gente prefere ter razão. Concordo. E, cara, e não vale a pena ter razão. não, não Cara, é sem graça dizer assim: ó, viu, eu falei. É. Cara, é. Isso, não, isso não, vai mudar a nossa vida, entendeu? Então, hoje, por exemplo, por exemplo, eu tenho uma relação com a Silene, que, cara, uma relação que a gente não tinha nem quando quando a gente era namorado. Eu tenho uma relação de, de amor, de amizade, de companheirismo, cara, que cara, que que eu nunca imaginei que eu ia ter um dia na minha vida com alguém, né? Então, pô, a gente tá há 23 anos casado, a gente casou em 2000, né? Quando nos conhecemos em 96. Né? Então, 23. Uh, mas já são 27 anos quase juntos. E, cara, eu nunca imaginei que, uh, com 27 anos junto com uma pessoa, e quando eu comecei a namorar ela tinha 16 anos, que, cara, que a gente hoje ia ter esse, esse fogo do amor que a gente tem hoje. Uhum. Cara, isso é bom demais. Então Deus Deus nos trouxe isso, entendeu? E, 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 e voltando então à história que está falando do, do Cnpj, isso. é que é o seguinte, ó, eu tenho, eu tenho uma empresa na área de gestão de direito autoral. Então nós trabalhamos com trilha para cinema, trilha para TV. A maioria dos nossos clientes é no centro do país. Então uma vez por mês eu vou para lá e então, tal. Temos uma base lá, temos parceiros. E aí um dia eu fui visitar dois clientes em Belo Horizonte. E foi almoçar na churrascaria porcão com eles. E nós estamos lá almoçando, e um olhou pro outro e falou assim: "Cara, nós podia chamar o fulano pro negócio". E os dois eram crentes, e eu não sabia. E falou assim: "Podia chamar o fulano pro negócio". E o outro respondeu assim: para ele não, porque ele é convertido na pessoa física, mas ainda não se converteu na jurídica". Olhei. E aí eu olhei e falei: "Ei, só um pouquinho, cara. Que história é essa? Como é que uma pessoa é convertida na pessoa física e não é na jurídica?" <laughs> a colocação. Aí ele falou: Não, cara, é simples. No CPF dele tá tudo legal. Cara, ele, ele não falta nenhum culto. Ele conhece a palavra, ele tem um grupo de oração em casa. A pessoa física dele tá 10. Agora, a jurídica é um problema. A jurídica, cara, ele sonega nega impostos, ele paga mal os funcionários, ele trata mal os funcionários, ele, ele sacaneia os fornecedores. Então, na jurídica tá um horror. E aí, quando ele falou aquilo. Eu entendi o que Deus andava falando no meu coração. Que Deus falava para mim que eu tinha que converter CNPJ. Eu falei, cara, como é que converto um CNPJ? Dá bom dia pro CNPJ, bom dia, CNPJ. <laughs> Quero falar de Jesus pra ti. E aí eu entendi, cara, eu falei, cara, entendi. Deus quer que eu fale para pessoas que acreditam em Deus, para elas pegarem essa mesma crença, se crer em Deus, tudo que Deus já fez na vida delas e tal, que pegue isso e bota nos negócios também. Que não tem esse papinho de que lá é mundo dos negócios. Porque nós somos uma pessoa só, cara. Então, quando eu saio de casa para ir no mercado, eu não posso dizer pra Celene assim: amor, eu tô indo no supermercado ali, eu vou deixar o pastor em casa e na volta eu pego ele. É. Não dá, entendeu? Sim. Eu sou uma pessoa só. Então, eu falei: cara, eu entendi. Deus tá dizendo que é o seguinte: o cara vai no culto domingo e na segunda-feira na empresa o bicho pega, ele é outro cara e aí eu comecei a fazer uma pesquisa, comecei a conversar com, com pessoas que trabalhavam em empresas de pessoas que eram cristãs. e cara, como é que é o cara lá na empresa? ah lá ele é normal, mas normal como? ah lá é normal, lá é mundo dos negócios, né? Ele lá, xinga, assim, lá ele, um é, palavrão, ele fala um palavrão, isso aí. eu falei, cara, só um pouquinho. foi aí que eu montei a ADEC, academia do empreendedor cristão. então nós temos um slogan que é valores e princípios aplicados aos negócios. Uhum. Então, cara, a gente faz treinamento em hotéis, em centros de convenções. Né? Ano passado, cara, a gente fez Brasília, São Paulo, Goiânia, é. né? uh, Porto Alegre, Gramado. Porto Alegre a gente fez no Plaza São Rafael, em, em Gramado a gente fez no Serra Azul, já fizemos dois no Serra Azul. A gente tem um agora no Locanda, em, em, no Hotel Locanda, na frente da FENAC, ali, dia 13 de maio. Uhum. Nós temos dia 10 de junho outro, que é o Casais Empreendedores. 8 e 9 de julho, nós temos o Rugido do Leão, que é um treinamento no Intercity, no Hotel Intercity, e a gente reúne líderes, empresários, empreendedores, cara que ainda é funcionário de uma empresa, mas que gostaria talvez no futuro empreender. Uhum. E nós mostramos uma série de ferramentas para que o cara tenha boa gestão nos negócios, que tenha. Uh, saiba como se conectar com as pessoas e que, sobretudo, coloque valores e princípios. Como é que... Cara, se Jesus tivesse uma empresa, como é que ele agiria com o fornecedor? Boa. Ele pagaria o fornecedor? Ou ele ia comprar uma lancha e o cara que se virasse? Se, ele, se Jesus tivesse uma empresa, como é que ele trataria os funcionários? Ele daria bom dia de manhã ou ele entrava e não falava com ninguém? Cara, é simples. Está tudo na Bíblia. Está tudo ali. E a gente. Então a gente tem grupos de mentoria também, a gente tem, tem grupos de negócio. Então, eu, por exemplo, cara, eu não tenho dificuldade nenhuma de falar de dinheiro. Ah, não, cara, mas tu vê, os caras estão vendendo a palavra. Não, não tem nada de vender a palavra. São coisas diferentes. Só tem medo de falar em dinheiro quem acha que o dinheiro é muito importante. Eu não acho que o dinheiro é importante. Eu acho que o dinheiro é necessário. Porque se eu tenho dinheiro, eu posso investir no reino, eu posso investir em pessoas. Então, hoje eu faço um jantar na minha casa para 40 pessoas... E eu não preciso cobrar de ninguém. Porque eu tenho dinheiro para fazer um tapa 40 Sim. pessoas. Senão eu não posso. Se eu tenho dinheiro, eu posso dizer assim, Daniel, eu posso ir lá na tua casa. para fazer um. Se eu não tenho de caramba, não tenho gasolina. Então, não vem com esse papinho de que. Ai, não! Não, cara. O mundo se divide em natural e sobrenatural. Sobrenatural, Deus cuida. Que é o seguinte: a minha mulher tá doente e a medicina não cura. Então não adianta no natural. É Deus só que pode operar no sobrenatural. Acabou. Não tem o que eu fazer. Agora, quem é que tem que acordar cedo da manhã para ir trabalhar? Deus ou eu? Eu. É hum. o natural. Hum. Ah, eu quero melhorar no meu emprego. Quero ganhar um aumento. Ai, senhor, melhora o meu emprego. Aí Deus olha tá, filha, mas. Tu tá levantando todo dia 10 tu da tá tarde. Tu tá atrasado. Tu da... chega da atrasado da... na empresa. Tu não faz um cursinho a mais. Então a empresa tem vaga para quem fala inglês e tu não estuda. Tu entendeu? Uhum. Então, a, a, as pessoas colocam muito assim, espiritualizam tudo. E não dá para espiritualizar tudo. Eu Sim. sempre falo, para minha, minha turma, pessoal, Deus não vai falhar nunca. A parte dele vai fazer sempre. Quem vai falhar é tu. Sim. Então, se tu quanto menos tu falhar, mais Deus vai poder abrir a porta. Porque o que, que acontece? Deus abre portas que tu não tá pronto para entrar. Então, por exemplo, um dia um profeta de Deus num, num, num culto me disse o seguinte: Ó, Deus vai te levar pelas nações. Deus vai te levar para a Europa. Deus vai te levar para os Estados Unidos. Deus vai fazer isso contigo. Vai te levar para tu, tu pregar, para tu palestrar e tal. Sabe o que eu fiz no outro dia? Eu fui fazer passaporte que eu não tinha. Se, Deus, se, um, se um pastor, se um profeta de Deus me disse que Deus vai me levar para para pelas nações, cara Deus pode que ele me levar, mas se eu não fizer passaporte eu não vou conseguir entrar no avião. É, então esse é o campo natural. O uhum. que que eu fiz? Fui lá e fiz passaporte para mim, para Silene e para as crianças. Dois meses depois chegou o convite. Em 2019 nós fomos para França, para Portugal e para Inglaterra. Ah é, olha aí, <coughs> rapaz. Cara, ministramos lá e agora ontem ainda eu fui fazer a, a, a renovação do meu visto americano porque no final do ano eu e Silene vamos para Nova York e vamos para Boston também porque nós vamos fazer uma série de treinamentos nos Estados Unidos e vamos aproveitar para curtir que ninguém é de ferro, né? Claro. Vamos aproveitar vamos dar uma passeada. Claro. Mas também uma, uma recebemos uma palavra de que Deus ia abrir uma porta nos Estados Unidos para nós. Primeira coisa que a Selene foi ela não tinha visto ela foi lá fazer o visto dela e agora eu fui a semana renovar o meu. Mas cara ele está preparado para as coisas que Deus quer fazer. Sim. De repente Deus quer que o, o Daniel tenha um podcast, mas o Daniel não compra os microfones. O Daniel não monta essa mesa, ele não aprende a mexer no computador pra fazer. É. Aí Deus fica assim, pô, eu queria ajudar o Daniel ali, mas ele não se ajuda. É, é tipo aquela história do, do, do cara que tá em alto mar, né? Ah, oh, Deus, me e... socorre, me ajuda. Aí chega um tiozinho de barco, de madeira. Ô, oh, meu filho, vamos lá. Não, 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 Deus vai me ajudar. Eu sei dessa história. Aí daqui a pouco chegou um barco, uma lancha. Ô, oh, vamos lá, cara. Não, não, Deus vai me ajudar. Aí o cara bate as botas. É isso aí. Cansa de nadar, bate as botas. Aí chega na porta do céu, São Pedro recebe, Sim. passa ali que tem alguém querendo falar contigo. É, mentira. vai lá. Aí Deus, pô, cara, eu digo, ah, mas aí me deixou na mão, eu mandei dois barcos, e... cara, e tu não pegou carona, velho. É isso. Então, nos treinamentos, por exemplo, eu falo muito o seguinte, eu digo, pessoal, Deus não contrata desempregado. Deus contrata quem tá trabalhando. Como? Cara, existe, uma, existe um conceito uh, das grandes... Multinacionais americanas, tipo Coca-Cola uhum. Todas, a Apple, qualquer uma, FedEx e tal, eles não contratam desempregados. Por quê? Porque dentro da cultura deles, eles entendem o seguinte: se o cara está desempregado, tem algum problema. Por eu vi numa palestra tua que tá no YouTube ali, eu liguei. Mas, é, porque o que, isso, que, é? que eles entendem assim, ó? Eles pensam com a cabeça deles. Eu tenho um cara que é top. Cara, se eu não tenho mais, se eu vou fechar aquela unidade da empresa, se é que eu não. Tô, cara, eu posso fechar, mas aquele cara eu não vou deixar ele para mercado. Porque se eu deixar ele pro o mercado, se eu mandar ele embora, ele vai fortalecer a minha concorrência, porque a minha concorrência pode pegar ele. Sim. E o segundo, que quando eu precisar um cara como ele, ali na frente eu vou ter que ir no mercado. E ele está treinado, ele está preparado. Então sabe o que os caras fazem? Eles criam um banco de talentos, onde eles. Ah. Fe, vou fechar essa unidade. Eles vão ali, pegam os caras, os bons, bota no banco do talento e bota um, o cara a fazer 30 dias de reciclagem. Nesse período eles pensam, cara, esse cara podia mandar para cá, esse aqui para lá, o outro, cara, esse aqui não tem para mandar ele. Vamos dar uma reciclagem pra ele. E aí, por que o cara fica seis meses, oito meses reciclando? Até que eles. Não, agora ele vai e ele já não vai nem para onde ele ia ali. Ele vai pra lá, porque agora essa reciclagem, ele já. Cara, Deus é igual. Deus não quer desempregado. Deus quer pegar o cara que está trabalhando já para ele, o cara que, que dá bom testemunho, o cara que já está fazendo a, a obra de Deus de alguma forma, uhum. não, não uh, uh, sendo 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 um bom testemunho, sendo um cara que já está fazendo algo, ele disse, cara, eu, eu vou fazer um upgrade no vida desse cara. Então, cara, eu cheguei na igreja que dois anos arrumando cadeira. E limpando a igreja. Olha aí. Aí eu tava trabalhando ali. Sim. Aí Deus hum, precisava de um cara um pouquinho mais na frente ali. Vem cá. Uhum. Entendeu? Então, o problema hoje também é que as pessoas querem transformar Deus no mordomo. Ah, não, Deus vai me dar os trote. eu vou ficar de joelho que vai me dar. Não, não vai te dar. Por quê? Porque Deus vai, ele vai capacitar. Ele vai capacitar. Um dia. Eu tava numa igreja pregando e uma menina veio e falou assim para mim: Pastor, o senhor ora comigo porque eu vou fazer o Enem final de semana. Eu, claro, vou morar. Eu digo: Tu deve estar tá cansada, né? Porque imagina, vai fazer o Enem, eu deve estar tá estudando uma louca, virando madrugada. Ele falou: Não, pastor, até não estou estudando muito, hum? porque eu sei que o meu Deus vai me colocar naquele estágio. Ai, ai, ai! Tu já tá lá, mas tu tem que te puxar. Daí hein? eu falei: Eu falei, <laughs> querido, nós vamos morar, mas não vai adiantar nada. Tu falou pra ela. Falei Deus, por quê? <laughs> eu digo porque o Deus que eu conheço é um Deus de justiça. Ele não vai tirar daquele listão lá alguém que estudou pra botar tu que não estudou. <laughs> é verdade. Verdade. O que Deus vai fazer é te capacitar. As pessoas rodam no vestibular disso porque ficam nervosas, não conseguem botar no papel o que elas sabem. Então Deus vai te deixar tranquila. Deus vai trazer à tua memória tudo que tu estudou. É isso que Deus vai fazer. Agora, se tu não estudar, só se for sorte. Porque Deus, o que eu conheço, o Deus de justiça, esse não vai tirar alguém que estudou lá para botar tu. Sim. Sabe? Então, cara, eu acredito nisso. E é isso que a gente faz todo dia. Então, a Silene tem um trabalho incrível com mulheres. Nós temos um, nós temos um um braço da DEC que é que é de empreendedorismo feminino. Cara, a Silene faz um trabalho sensacional de mentoria, sabe de discipulado e tal que é 10. Nós fizemos um trabalho com os homens, fizemos com os casais, fizemos com todas as pessoas. Agora lá em Gramado Improvável tinham 400 pessoas. lá? 400 aí. ingressos lá. Dois dias, cara, das 9 da manhã até as 18 horas. Dentro do hotel lá, entendeu? Estudando, uhum. fazendo ferramenta, fazendo disque, fazendo ADV, sabe? Teste de personalidade, cara, ferramentas em dupla. Os caras saem. Cara, eu tenho testemunho, eu te conto testemunho. Eu passo três dias contando testemunho Sim. de cara que começou a fazer treinamento com a gente. E diz, cara, mudou minha vida. Eu sempre falo, cara, mudou tua vida porque tu foi buscar algo diferente. Einstein tem uma frase, para mim a mais incrível do Einstein, que ele fala assim: loucura é fazer as mesmas coisas e esperar resultado diferente. É? <laughs> Fato. Isso é loucura. É. Eu vou fazer a mesma coisa e eu quero um resultado diferente. Não, cara. Tu só vai ter um resultado diferente se tu fizer algo diferente. Tem uma outra fra frase que diz: "Ande somente pelo por onde os outros já andaram e chegue somente onde os outros já chegaram". Ali. Tem que fazer coisa diferente, velho. Outra que eu falo muito: "Cara, com quem tu tá caminhando? Quem são os teus parceiros de caminhada? Pessoas que te puxam para baixo ou pessoas que te puxam para cima? Pessoas que te levam pro buraco? ou pessoas que te levam para a saída. Cara, para comer churrasco tem parceiro todo dia. Fato. Mas tem um parceiro para sentar contigo e ter uma prosa boa realmente. Tu diz Daniel, e aí, ti Me conta aí, como é que tá a Flávia? Como é que tá as crianças? Uhum. Não, tu vê porque a Flávia não, não é a Flávia, filho. Eu Tenho visto tu não para em casa e tu vai reclamar da Flávia, ainda. Isso é amigo entendeu Sim, né? e, é, e é isso que nós precisamos nós precisamos cara meu pastor me liga e diz eu acho que tu tá virando meio demais hein Olha aí. não mas é pastor não cara e eu faço com os meus eu ligo para os caras tchê! É. vi que tu tá saracoteando aí e tal vai parar em casa ou não e, vai em casa como é que tá fulana como é que tá as crianças ó não não, não te vi no culto quarto no domingo faz dois dias que tu não vem mas é porque eu quero mal do cara não porque isso é caminhar junto. E a gente precisa ter pessoas para caminharem junto com a gente. Porque, cara, nós somos resultado do, da atmosfera, do ambiente que nós estamos inseridos. Nós somos resultado disso. Cara, nós somos resultado das, das pessoas que estão abastecendo o nosso coração. No, no livro de Lucas, no capítulo 6, versículo 45, diz: a boca fala do que está cheio o coração. Cara, tu vai falar do que tem no teu coração. Sim. Tu não vai falar do que tá no coração dos outros, tu vai falar do que tá no teu. Então, cara, pô, eu tive quando eu era criança, eu tive uma marca muito forte no meu coração. Assim, eu fui abandonado pelo meu pai. Quando eu vou falar desse assunto, vai ser duro, cara. Porque Sim. A, a minha boca vai falar o que, essa, essa marca que tá no meu coração. Tu entendeu? Então, eu vou falar, cara, tu, tu começa a escutar funk todo dia, nada contra nenhum gênero musical, mas começa a escutar funk. E aí, mano? Como é que tá? Ah, sim. Tu tá. entendeu? Porque, cara, <laughs> o contrário é verdadeiro. O, o, cara, o, cara, o cara é lá da fronteira. O cara vem pra Porto Alegre, mas ele, ele ama a lida. Cara, ele vai morar 40 anos aqui e vai, vai continuar falando xê, me dá um mate. É. Porque é isso que tá no coração dele. Entendeu? Então a boca fala do que o coração tá cheio. E aí, eu, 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 quando eu prego essa palavra, eu, eu, eu sempre digo assim: eu tenho algumas perguntas pra te fazer. A primeira. Do que, que tá cheio teu coração? O que, que tem aí dentro? A segunda, do que que tu tá enchendo teu coração. Porque o coração te enche pelos ouvidos e pela, pelos olhos. É o que tu vê e o que tu ouve. Cara, tu ouve só fofoca tu vira um fofoqueiro. Sim. Chega alguém e diz, pá, ah, Daniel, tá feio, troço. Tá feio, pá. No outro dia o cara, tá ruim. Cara, no terceiro dia, tu começa a pensar, tá ruim mesmo. É. Porque, cara, isso vai entrando no teu coração tu olha só porcaria na TV cara, desgraça e um, mataram 30 e caíram 40 tá te enchendo de porcaria tá te enchendo de porcaria é. então é, é, tu começa a ouvir e, e, e ver isso isso vai pro teu coração e é isso que cara, e aí tu vai encher o coração dos outros com isso uhum. então agora tu é o cara que tá enchendo o coração do teu filho da tua mulher com essas coisas então a boca fala do coração da tá cheio Cara, eu encho o coração dos meus filhos, cara, com amor. Eu encho o coração dos meus filhos, com amor. Eu encho o coração dos meus amigos, cara, com amor. Por quê? Porque, cara, eu me abasteço todo dia, eu chego no meu escritório de manhã, primeira coisa que eu faço, eu abro minha Bíblia. Leio ali uns dois, três capítulos. Na Bíblia eu oro e começo meu dia. Cara, eu, eu enchi o meu coração com aquilo ali e agora eu, eu saio a despejar. E. e, e... Não, é é, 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 é. é aquilo que a gente tá vendo hoje, né? Que nem a gente tem aqui um pessoal nos acompanhando, pessoal que sempre nos acompanha, gente uhum. diferente, a mais somando junto com o projeto. Mas tem gente que usa pro lado bom esse absorver as coisas boas. Mas como a gente é rodeado de coisas ruins. Cara, é que assim, ó, o que que acontece? O mundo, ele é uma eterna luta do bem contra o mal. Eu acredito. Entendeu? Uhum. A Bíblia fala que a nossa luta não é contra a carne e contra o sangue. Ela é contra principados e potestades. É isso que está escrito lá. Então o que que é. Resumindo, isso quer dizer o quê? Cara, a nossa luta não é contra as pessoas, a nossa luta é com, é com o que opera nelas. E o que, que opera nas pessoas? Opera nelas aquilo pela, na qual elas estão sintonizadas para receber. Então vamos lá. Tu tá num rádio. Uhum. Tu bota, ali na, tu bota ali na, Rádio Liberdade, tu vai ouvir o quê? Música gaúcha. Tá bom, tu bota na Rádio Alegria? Hum, sertanejo. Tá bom. Então é o seguinte, agora tu é o rádio. Tu sintoniza para coisas boas. Tu vai receber o quê? Coisas boas. Então tu vai receber Deus. Agora, se tu sintonizar para para coisa ruim, vai te cara, encher de coisa ruim. Tu unha. vai receber o capeta, velho. Ponto. E aí ele vai te usar, porque daí a gente chama de legalidade. Ele vai te usar pra sacanear alguém. Porque o lado negro do mundo, pode chamar como quiser capeta, chama como quiser. Esse lado negro, ele, cara, ele vai usar coisas, lugares e pessoas, que nem Deus. Deus usa coisas, lugares e pessoas pra abençoar a vida de pessoas. Então o capeta vai dizer assim, pã. Se o Joãozinho aí. Esse Joãozinho aí, cara, ele tem um caráter meio duvidoso. Esse cara aí é meio. Hum, e aquele Daniel ali tá muito bonzinho pro meu gosto. Uhum. Então eu vou meter o Joãozinho na vida do Daniel. <laughs> tu entendeu? Entendi. Vou meter o Joãozinho na vida do Daniel. O Daniel tá muito bonzinho e o Joãozinho é ruim. Então pá, Joãozinho, vai lá. Mas o Joãozinho não é só bonzinho. O Joãozinho é bonzinho e tá aqui com o com, com um patrão velho lá em cima. Joãozinho. Todo, o Danielzinho, todo dia busca Deus e tal. Aí quando chega lá o Joãozinho, o capeta, o, o Deus vem na frente e diz, não, vai. Aqui no Daniel, não. Uhum. Porque ele tá comigo, nós somos aqui. Entendeu, cara? Uhum. Então, nós vamos nos encher, cara, de Deus. E, de novo, eu não tô falando de religião, eu tô falando de Deus. O que eu falo sempre, é que é importante congregar, pra brasa não ficar fora do braseiro. Uhum. Mas, cara, mas tu tem... Cara, se... Se tu for na universidade, na Unicino, lá em São Leopoldo, se tu for por quatro anos lá na Unicino, tu vai todo dia lá, mas tu chega lá em vez de tu ir pro. Tu vai até pra sala de aula, mas tu dorme. Quando acaba a aula, tu vai embora. No outro dia, tu vai de novo, e escuta, mas não anota nada. Nada. Vem as provas, tu não faz. No final de quatro anos tu te forma? Não. Tá bom, então o que, que adianta eu ir no culto todo domingo e não aprender nada? <laughs> Fato. Fato. Ah, mas eu fui 10 anos. Que, que adianta? É a mesma coisa tu orar e não estudar pra uma é, prova. Exato, é isso. Então, Ah, não, mas eu fui, eu fui 10 anos da igreja tal. Tá, mas e, e tu dormia no culto? Tu, tu ficava mexendo no celular? Tu, ou tu aprendia? Hum. E como é que as provas, depois, porque vem as provas na rua. Quando tu tava andando de carro ali, que o cara te atravessava, tu usava o que é. tu aprendeu lá ou tu xingava o cara? Não, eu xingava o cara, porque eu sou quente, mas não sou bobo. É. E aí, cara, uhum. então é o seguinte, velho, tu não te formou. É. Tu só foi lá na Unicino, mas dormiu no. Cara, cara, eu tenho muitas analogias que eu uso. Outra não, é... sim, a imagina. outra é a seguinte: eu venho aqui na tua casa, tu me serve esse banquete aqui. Aí eu chego aqui, eu olho, bah, mas vamos dizer que tivesse mais açúcar aí, tem, um, tem umas frutas aqui, tem um monte de coisa. Pá, Daniel, bom, hein? Aí eu vou embora. Outro dia eu venho aqui, de novo minha coisa, eu olho e vou embora. Eu faço isso aqui 30 dias. 30 dias, eu só venho e olho, e vou embora. Melhor até. Vamos dizer que eu estivesse morando aqui na tua casa. Uhum. Meio-dia tu me serve um banquete disso aqui. E eu olho e vou embora. De noite, 30 dias sem comer. Acontece o que comigo? O que, que acontece comigo se eu não comer 30 dias? Se eu só, mas eu olhei. Eu vim aqui e vi a mesa voltada. Vai acontecer o que comigo? Vai perder as forças, enfraquece. E eu vou? Vou desmaiar. E cair, morre. eu morrer. morrer. É. Tá bom. Cara, se eu for na igreja e eu também não me alimentar a palavra, eu vou morrer. É. Vou morrer. E a igreja tá sempre com as portas abertas para receber, né? Sempre. Se chegar no dia 31, tu vem aqui não comer nada, eu já não sirvo mais nada. Exatamente. Também. Então, cara, eu gosto muito assim, dessas analogias e tal, porque, cara, isso na verdade é o que me move hoje. Sim. Isso é o que me move. Cara, eu tenho amigos, assim, das áreas mais diversas, desde a música, das artes, do, do cinema, do, do empresários, uh, gente do campo. Cara, eu tenho, uma, eu tenho um amigo meu que é o Zandoná, é um homem do campo, cara. Ele é, ele é criador de cavalo crioulo. Pensa Aia. num homem velho. Véio... Não. Criador, Caval criou e domador. Ah, não é pouca coisa, Não, puxaria. aqui em Gravataí, ele tem a cabanha 33 aqui. Ele morou dois anos nos Estados Unidos ensinando os cowboys a domar Doma Gaúcha. Oi, galera. Não, pensa num homem. Puxaria. Tu tem que trazer ele aqui. Pensa no Músico também. Ele ele, ele foi o cara que foi. Ele foi o, o consultor da Globo para Casa das Sete Mulheres. Ele Olha que ensinou aí, ele ensinou o, o Thiago Lacerda a andar a cavalo. Ele que ensinou a galera a tomar um mate. Foi o consultor. Ele é o cara que mais, no Brasil, ele é o perito em preparar cavalo para filmes. Neto perde sua alma. Todos esses que tem cavalo, é Sim. ele. É os cavalos dele. Pô. E ele é o criador de cavalo crioulo e tal. E cara, eu fui agora, um tempo atrás, eu fui lá pra fazenda dele e nós cara nós nós ensinamos dois ele ensinou dois, dois cavalos ali cara e nós fomos até a beira do rio gravataí lá falando as coisas de deus andando a cavalo e tal cara é um cara cara é um homem do campo um homem que sabe falar com esse, com esse pessoal do campo cara eu tenho amigos meus que são mega empresários que falam com outro público sim tem o alex julei lá que são são né cara do tiguri tem uma história linda e tal Cara, o Alex vai ser pastor logo, logo, porque é um homem de Deus e tal. Então, eu vejo isso, sabe? E eu, e eu entendo que, que, que Deus ele, ele, ele quer falar com todo mundo. Ele quer falar com todo mundo. Porque ele não quer saber qual é a tua profissão. Ele uhum. tá dizendo, pá, ah, aquele Daniel, ele tinha isso ali, é coisa boa, hein? Acho que eu vou entrar ali vou dar uma mexidinha aqui, mais pro lado, mais pro outro e tal. Porque, cara, é uma experiência. É uma, Deus é uma experiência, cara, que eu digo assim pro pessoal que tá nos, nos vendo, nos ouvindo agora: Cara, faz um test drive. <laughs> para te ver, né? Aí perto da tua casa. E eu sempre falo também: tem uma igreja para cada um. Sim, tem igrejas que talvez eu não me adaptasse. Porque elas são diferentes do meu jeito. Uhum. Não que elas sejam ruins, não. Elas são diferentes. Tem uma igreja para cada um. Nem todas as igrejas os pastores vão pensar como eu. O cara vai ser um pouco mais rígido, mais duro. Ah, isso que eu iria te perguntar, porque nem tu fala a questão da música e coisa errada. E aquele negócio de piar que nem aconteceu lá, ah, vocês estão jogando bola ah, na rua, vocês vão pro inferno. E, e, e se ouvia muito, né? Hoje eu não, não ouço mais claro, mas se ouvia muito aquela questão assim: Ih, é da música, e vai pro inferno. e é perdição, isso aí não presta, isso não sei o quê. Aí que tá. Deus está Deus com as pessoas e usa as pessoas. Sim. Tu tá mostrando para mim uma um, um outra visão completamente ao contrário. Tipo, não, tu pode tocar, tu pode ir, fazer tua festa, teu baile e tal. Mas tu tem que ter Deus, Até porque a música tá. Cara, a música tá de no... Deus. Eu, é. eu tenho um amigão meu. E querendo ou não, tu tá rodeado também de muitas coisas <laughs> ruins, né? A noite é sim, complicado, a gente sabe disso. Mas, cara, mas aí tu tem que saber, tu tem que ter discernimento. Até onde eu posso ir? Ah, sim. Tu entendeu? Uhum. Cara, hoje tem ambientes que os guris não vão. Tem lugares que eles não vão. Eu tenho um amigão meu, cara, que é o Michael Sullivan. Michael Sullivan é um, um dos maiores compositores da história da música brasileira. Sim, sim. Tchau, Sullivan Massada, então. Uhum. Na, na década de 90, a cada 10 músicas, 8 era dele. Uhum. Né? Todos. É de, Comandava, né? Comandava. E ele é cristão, como, como eu. E o Sullivan fala o seguinte: cara, eu não acredito que o capeta tenha o dom de me dar o dom que eu tenho. <laughs> Boa. Não tem, ele não tem essa capacidade. Cara, essas músicas que me deu foi Deus, cara. Todas. As que falam de amor, falo, todas foi Deus que me deu. Porque só Ele tem capacidade para me dar esse dom. Então, de novo, tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. Cara, além disso, o Evangelho, dessa forma, no Brasil, ele é muito jovem. Muito novo. E, cara, e nós somos pessoas diferentes de gerações diferentes. É muito como é que eu vou querer que alguém de uma geração muito anterior à minha pense como eu estou pensando agora? Cara, é difícil. Porque as gerações são diferentes. Uhum. Entendeu? Uhum. Cara, olha no, no gauchismo. Porra, o sabe sabe enfrentou dificuldades porque as gerações eram diferentes. Então, hoje dentro da igreja, cara, tem pessoas que pensam diferente de mim e está tudo bem. A gente se respeita... E tá tudo bem. Eu não vou querer obrigar ele. Cara, lá numa igreja só de terno e gravata. Cara, tá bom. Tá bom pra ele. Pra quem tá indo lá, tá bom? Por que que vai tá ruim pra mim? Sim. Não, cara. Ah, mas tu vê naquela igreja lá, os caras obrigam o terno e gravata. Não, irmão. Só um pouquinho. Ninguém obriga ninguém a nada porque tu não, pô, tu não é obrigado a entrar na igreja. Existe uma regra. A regra é, se tu quer entrar na minha casa... É as minhas regras? Sim. Então tá bom. Para as pessoas que estão indo lá de terno e gravata, tá bom para elas? Tá, porque se não estivesse bom elas não iam. Então elas vão. Por que, que eu vou me incomodar se tá bom para elas? Top, cara. Vão lá. Agora, tem, tem outras pessoas como eu, por exemplo, que teriam dificuldade de ir numa igreja onde é obrigado a usar terno e gravata. A minha esposa teria dificuldade num lugar onde ela não pode usar um brinco, onde ela não pode usar o cabelo pintado, para ela é mais difícil. Sim. Então, é o seguinte, se tivesse só aquela igreja, nós faríamos um esforço de eu usar a terno e gravata, de ela não usar brinco, e nós iríamos, porque isso não ia nos afastar de Deus. Mas como existem outras possibilidades, então vamos num outro lugar. É, é simples. Então, Deus tem, por exemplo, a nossa convenção, a nossa igreja chama embaixada da Fé. O meu pastor ele chama o pastor Evandro Viano. Um cara uhum. jovem. Cara, eu tô com 52 e meu pastor tem 43. Já começa por aí. Ali. Entendeu? Meu pastor é mais jovem que uhum. eu. E ele é, ele é um professor, ele diretor de escola, um cara super jovem, super atuante, pastora Vanessa, a esposa dele, um amor de pessoa, uma família top, uma família que se criou dentro da igreja, o pai dele, um homem de Deus, assim, um cara fora da curva. Cara, e a gente pensa igual, por isso que nós caminhamos juntos. Porque nós pensamos igual. Isso que eu tô te falando é um pensamento meu e é um pensamento dele. Então, cara, então tá bom. Então nós queremos, quem Quem entender que esse é o lugar ideal para caminhar com a gente, vem caminhar com a gente. Sim. Não, vai, eu acho lá, bah, a igreja do Fabinho lá, eu sou contra esse negócio assim, de liberar a mulher, cortar o cabelo. Sou, cara, não tem problema. Ali perto tem uma igreja maravilhosa que já é mais para esse modelo. Sim. Então, cara, então tu vai ali. E nós vamos ser irmão em Cristo igual. Música. Sabe qual é o, o gênero de música que mais tem no Rio Grande do Sul? A música a, a gospel? Hum. Gaúcha. Capaz. Não, chuta, chuta uma, ba, uma moita, solta 30 banda gaúcha. Ah, o, o Maicão da Lia de Resultos é uma banda gaúcha não gospel. Cara, assim ó. A mais famosa de todos é a banda Opus Day, né? Do Opus meu amigo Day, do Paulo. Sim. Cara, chuta uma moita, solta 500 bandas gaúchas. Eu falo pra minha mulher que é, é, é mais fácil ela esquecer a Bíblia em casa que o mate. Porque ela leva o um mate pro culto. Sim. Então, existe. Cara, existe rap, rap gospel, existe rock, existe sertanejo, existe sertanejo universitário. Existe corinho de fogo, que chama. Uhum. Existe forró, existe vaneirão, existe tudo. Cara, para todo mundo. Tem para todo mundo. Porque cara, essa é a multiforma de Deus. Tu pode tentar colocar Deus numa caixa, mas tu não vai conseguir. Porque só quem tem preconceito é o homem, Deus não tem. <laughs> Entendeu? Entendi. Então, cara, eu sempre fala assim, velho. Vai. A Bíblia diz, venha como estiver. Quando os próprios apóstolos foram reclamar com Jesus, ele falou, eu não vim para os sãos. Eu vim para os doentes. Acabou. Então faz assim, ó, vem como tu tá, vai lá como tu tá e daí depois tu vê o que, que te serve, o que, que te convém, como diz a Bíblia. Tudo me é mas nem tudo me convém. Aí tu vai fazendo... Uhum. Tu não entende cara. Isso aqui não me serve. Isso aqui não é legal para mim. Isso aqui não faz bem para minha vida. Pô, cara, isso aqui é legal. Isso aqui é bacana. É. E aí tu vai, aí tu vai. Indo. E aí, cara. Pô, depois que tu, depois que tu, tu faz isso aí, tu começa a ver que sou, quem mais prejudica a gente somos nós mesmos. Eu tenho uma, tenho um, eu tenho um, um livro, né? Seis espaço uhum. para uma vida equilibrada. E eu falo, eu tenho um momento que eu falo assim: ninguém é tão ruim que não sirva nem para mau exemplo. Então, cara, olha aquilo que alguém tá fazendo errado, ou que fez pra ti, quem sabe dentro de uma igreja e tal. Diz assim, cara, eu não vou fazer pros outros o que aquele cara fez pra mim. Uhum. Abençoa ele e diz, cara, deixa ele lá. Tu entendeu, cara? Eu vou, cara, eu, eu não vou fazer isso. E aí, cara, e aí tu vai começar a descobrir que pera da tua casa tem uma igreja, tu tem, todo mundo tem um amigo crente. Todo mundo tem um. Sim. Cara, procura o teu amigo. Diz pra ele, Tia, eu queria um dia lá fazer um test drive lá sua igreja. Vai lá, faz um test drive. O povo vai embora. E aí deu. <laughs> que aula gurizada. Ah, e tem gente aqui abobada com o papo, né? Tem gente aqui enlouquecida com o papo. Top demais. O pessoal de Guaíba mandar um abraço. Meu amigo Erni. A ah, minha amiga lá de Florianópolis. Pessoal lá, minha amiga Cris Medeiros. Né? O Nemias por aqui é o testemunho mais impactante, diz ele aqui. Tá muito bom. Ah, tá louco, rapaz. Muito bom. E todo mundo... Cara, é incrível como a gente vê essa questão da, da, da música, que nem tu falou, né, que, o, que, o, que tem o esquema deles não pegar quem tá desempregado. Uhum. Aí tu começa a pensar assim, tá, mas então se nós trazer isso pra música, seria a mesma coisa? Por que, que um grupo vai no outro grupo e pega claro pessoa? Ela já tá produzindo, ela tá correndo atrás da máquina. Cara, né? ela quer tá tá o falando... que tá funcionando. É, ninguém vai pegar. Bah. Claro, cara, vou pegar o cara desempregado, não. O cara tá desempregado. Justo? Tchê, mas o cara tá quem? parado, mas deve ter alguma coisa. Deve ter né? alguma coisa, né, claro. cara? Os caras iam largar o cara lá. É. <laughs> é top aqui, demais. Ó, deixa eu mandar manda, um abraço. Manda, manda, Tá em casa. Manda um abraço pro Alex, meu irmão. Aí, Alex. Binho, ó. Estamos no mundo, mas não somos do mundo, diz ele. É. Dale, bênção. Outra coisa. Deixa eu fazer um comercial, Tchê. Por favor, Fazer o um comercial das minhas redes sociais. Arroba, claro. Fab... arroba Fabinho Vargas Oficial no Instagram. Então, tá nos vendo aqui, nos ouvindo. Vai agora, abre teu celularzinho aí e começa a me seguir, porque daí tem esse papo lá. Todo dia tem um vídeo falando de empreendedores no cristão, mostrando um pouquinho da minha família, dos cultos, o que, é, que a gente show. fala e tal. Então, né, me dá essa moral lá, vai lá me seguir lá no Instagram, manda pro, pros amigos e pros amigos também ter. E todos os dias, de segunda a sexta-feira, a gente tá na rádio na 95.5 FM. Pra Grande Porto Alegre, viu, pessoal de Guaíba? Lá em Guaíba pega que é um raio. 90, 50 municípios na Grande Porto Alegre. Aqui, eu tô aqui. Ali. É. 50 municípios na Grande Porto Alegre, 95.5 Fm. E a gente tá no YouTube também, que nem o Daniel. Quando eu comecei o projeto, eu bati aqui na porta do Daniel. <laughs> bati, não, mas é verdade, eu bati aqui Daniel, eu queria conhecer teu estúdio, cara. Eu tenho o estúdio do Tcheguri, lá nós temos, eu queria Sim. adaptar ele para começar a fazer rádio de lá. E ao mesmo tempo já botar a imagem. Sim. E aí ele me deu todo o caminho. Cara, faz isso, faz aquilo. Comprei umas câmeras parecidas com o que ele tem aqui. Fui ajeitando. Lá tem o Marcelão, lá Marcelo Scherer, uhum. que é meu braço direito lá, que foi fuçando, foi aprendendo. Aí o pessoal da Hartman Music, lá o Sassandro, o Samuel já deu mais um jeito. Daí foi o Luquinhas da Boa. E hoje a gente tem, então. Todos os dias, de segunda a sexta-feira, das 17 às 18, a gente tem o programa da DEC, que é a Academia do Empreendedor Cristão. A gente fala de empreendedorismo, fala de fé. Então, alguns dias sou eu que faço, outros dias é a Silene, minha esposa, que daí uhum. fala de empreendedorismo feminino. E outros dias é eu, ela e o, meu, e o nosso pastor, o pastor Evandro Viana. E alguns dias é só ele. Então, amanhã estaremos nós três. Aos três Aos amanhã? Os três amanhã. Ah. Eu, pastor Evandro e a Silene. Show. Vamos fazer o programa. Então e dá essa moral, me assiste lá no canal, é, canal é, é, Academia do Empreendedor Cristão, no YouTube. Mas se tu entrar no meu Instagram, Fabinho Vargas Oficial, ali tem todas as informações. Quero audiência de vocês amanhã lá. Claro, essa audiência que qualificada. Ogurizada. E é Top, é bom, não é porque o Fabinho tá aqui. Eu já acompanhei duas. Consegui acompanhar duas ali. É massa, é legal. É muito, muito positivo. E a gente precisa encher de coisa boa, é. Gurizada. A gente precisa de coisa positivas. Sim, é. o que eu falei? A boca fala e que o coração tá é. cheio. Vamos não é o... aquilo que tu pensou, a boca fala e do que o coração tá cheio. Não é aquela <laughs> outra frase. Para, A ignorância, olha! <laughs> Vou te dar uns regalos aqui ah, antes não. de nós terminar, porque a patroa pediu, né? Sim, ela falou <laughs> bah, Mas é uma chora. Erva Mata e Tererê, bah! novidade da Vir chegando aí. E eu gosto de Tererê, cara. É, Putz, tu cara. sabe, não é porque... Eu não era, mas depois que eu experimentei eu comecei cara, a gostar, eu cara, do gosto tal do Tererê. tererê. Eu gosto de Tererê, cara. Muito bom, novidade da Vira uma erva bah! Tererê. show! Muito top. A tradicional da Vir, pra ti também. Né? Especial pra patroa, que ela pediu uma erva Mata, né? Fez o comercial que tava cheio aqui. Só meio quilo ela vai bater em ti. Top. Não, não, não. não mas tá bom demais. E pra, Pô, obrigado, turma da Via. E pra não acontecer de se afogar com mais. Ah, muito é. bom. A camisinha aqui da... Sempre. Da... Da Via. Da, da, da Via. Da show de bola. Show de bola. Top quantia. Meu irmão... Obrigado Muito pela obrigado. tua vinda. Pô, cara, uma que aula, agradeço, uma cara. aula, assim, a gente pegou um outro caminho, mas paralelo com a música, paralelo com coisas boas. E o intuito é isso: é trazer coisas boas, Sim. história dos músicos, acontecimentos, por onde a gente anda, o que, que anda fazendo, o que, que a gente pode trazer e somar para as pessoas Sim. que nos acompanham. Eu sei que muita gente está aqui assim, pô, Fabinho, anos 90, pá no auge, o que, que ele tá fazendo? Pá! Sabe? Isso é impactante. E é impactante positivamente. Cara, é isso que eu falei, cara. A vida tem ciclos. Yeah. E a gente precisa viver todos os ciclos. Cara, o ciclo com o Tia Guri foi, foi incrível na minha vida. Cara, nos anos 90, a gente fez história. A gente foi a primeira banda a participar do programa da Xuxa, de hein? no Raul Gil, no Ratinho, no Cube do Bolinha. Cara, a gente foi a primeira banda que cons conseguir colocar a música no FM. A gente botou guria na Raticidade, Love uhum. Songs. Love Songs, bala aí, ó. Oh, guria, guria, <laughs> quando te olho, bate mais forte. Cara, essa canção eu fiz e a gente gravou no estúdio do Roupa Nova. E aí, quando eu cheguei lá, nós chegamos para gravar no Estudo Roupa Nova, eu mostrei pro Fegali uhum. que é o arranjador de teclado de Roupa Nova. E aí ele falou: Pô, cara, essa música é linda, vai ficar bonito no disco. Eu falei: não, essa música não tá no disco. Falou, como não tá? Eu falei, não, cara, a gente achou que não tem muito a ver com a gente. Ah, não ia pro disco? Não, não, não. Porque não tinha nada a ver, cara, com o dele Daí ele falou: não, mas essa música tem que estar tá no disco, cara. É o segundo, né? É o segundo. Tem que estar tá no disco. Aí é, o primeiro veio com o pulo do saco. Isso aí. Coisa, promessa pra né? Isso aí. Né? Daí ele falou: cara, eu faria umas modificações. Eu falei, tu. Fa não, eu falei: se tu fizer, eu gravo. Se tu modificar, se tu alterar, tanto que eu brinco com ele até hoje, né? Ah. que eu digo pra ele. Claro, a música virou um clássico, né Sim. e tal. Aí eu falo pra ele assim: eu falo, cara, guria é letra e música de Fegalha é caligrafia minha. <laughs> tu fala pra ele. Eu falo, Letra e música de Fegale, porque, cara, o meu filho diz pai, até hoje eu não acredito que tu fez essa música de Fegale". eu acho que é toda dele, só deixa eu botar o nome. Porque não pode. <laughs> que, que fé é o filho. É, que é que dia, pode, hein? não pode, cara. Cara, que tanto louco. que amanhã, aqui ó, só. Ana. Deixa eu. Não, deixa eu só mostrar um negócio pra ti, ó. Olha, olha quem acabou de me mandar uma mensagem. Que nem, eu nem ouvi a mensagem ainda. Hum. Lê o que, que tá escrito aqui. Ó, ah, o, o Ricardo Fegali. Ricardo Fegali. Aí, O Ropa Nova vai fazer show amanhã. Aqui. Ah, e eles estão aqui amanhã? Estão é aqui amanhã. E sempre que eles estão aqui, a gente tá junto, a gente sai pra jantar junto ah, e tal. O, Mu, o Murilo, meu filho, tá com 18 anos agora, mas acompanha desde há dois, três aninhos, já ia pros shows. Então agora ele, ele cara, ele vai de van pro, pro show junto com eles. É, é, sobrinho, assim. É. <laughs> aí, cara. Então, cara, isso tudo, isso tudo uh, fez e faz parte da minha vida. Então, por exemplo, lá no Roupa Nova, três deles são evangélicos. Olha aí. Sabe? Uhum. E, cara, os que não são, cara, são homens incríveis, caras incríveis, meus amigos, sabe? Então, da vida, cara, o que a gente leva realmente é isso, cara. É, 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 é a gente impactar, transformar a vida das pessoas e entender os ciclos. Tive um ciclo com o Thiago que foi maravilhoso, cara. mas foi indicado ao Grammy Latino, a gente ganhou o um disco de ouro, a gente, cara, viajou pra caramba, conheceu esse Brasilzão de ponta a ponta, um milhão de histórias. Eu teria 200 mil histórias mais pra contar aqui, Sim. sabe? Tudo isso foi legal. Cara, depois eu fui pra igreja, Deus curou a Silene, Deus me curou. Cara, eu lancei um, dois discos de música gospel. Passou mais um tempo, Deus me deu uma outra direção. Cara, eu sou um empresário e então tal, agora tu vai falar para empresários, agora tu vai ser pastor. Cara, eu sou pastor, eu sou empresário, eu, eu, eu dedico meu tempo a, a cuidar de pessoas, a ajudar pessoas que naquele momento estão necessitando de um empurrão. E, cara, não sei qual vai ser o próximo ciclo. Mas Sim. eu sei mas eu cara hoje eu, eu vou para Europa pregar eu vou falar para empresários uh, negócio né? indo para os Estados Unidos para fazer as oficinas lá para fazer Seu... os treinamentos lá então cara tudo a gente tem que só aprender uma coisa que também está na Bíblia há tempo para todas as coisas o que a gente tem que tirar da nossa vida é um negócio chamado preconceito é. ah cara eu não vou porque isso aqui é careta isso aqui não... cara se é do bem cara tenta viver aquilo ali Aproveita, minimamente. E depois de provar, diz que tu não gosta. Mas é. prova. Uhum. Então, cara, eu eu assim. Fico pensando hoje, falei, cara, como eu fui burro. Eu levei 39 anos para provar, cara, o gostinho daquilo que mudou a minha vida. Que foi Deus. Deus mudou a minha vida. Eu levei 39 anos, cara, para provar esse gostinho. Cara, como A tempo a todas as coisas, tá bom. Che chegamos aqui. Mas, cara, coisa boa que os meus filhos já começaram pequenininho. A Manu já nasceu no ar cristão, o Murilo nasceu, a gente tava, no caso ele, tinha dois anos quando a gente aceitou Jesus. Sim. E, cara, e hoje isso tudo impacta a nossa vida. Então, irmão, muito obrigado assim, por ser instrumento de Deus hoje né, na minha vida e na vida de um monte de gente, Amém, proporcionando obrigado. que a gente pudesse estar aqui falando disso. Uh, Para encerrar, eu quero dizer que, tem uma, uma história que eu gosto demais na Bíblia, que é a uhum. história de Jó. Uh, Jó foi o homem mais rico do seu tempo, mais rico, e aí ele perdeu tudo, cara. Ele perdeu todo o gado que ele tinha, ele perdeu todo o campo que ele tinha, ele perdeu as, os filhos, ele perdeu a saúde dele. Tanto que existe um, né, uma passagem que diz que Jó, uh, nu eu vim, nu voltarei, glorificado seja o nome do Senhor, cara. Ele ficou em cima de um pano de saco, nasci, ele não tinha nada, cara, nada. E, e o livro de Jó tem 42 capítulos. Do capítulo 1 ao 42, Jó só perde, Jó não ganha nada. Só, só perde. Quando chega no capítulo 42, que vai acabar o livro de Jó, ele tem 17 versículos. Quando faltam 7 versículos para acabar a história dele, e a primeira vez que eu li, eu estava desesperado, porque eu li, o homem só perdia, só perdia. Sim. Quando faltavam 7 versículos para acabar, que é o versículo 10, está escrito assim: Enquanto Jó orava por seus amigos. Deus restituiu na vida de Jó em dobro tudo que ele havia perdido. Então, cara, quando a gente, quando a gente ora por alguém, quando a gente instrumento na vida de alguém, Deus restitui em dobro na nossa vida tudo que nós perdemos. Então, nessa noite eu quero profetizar sobre a tua vida, cara. Hoje tu foi instrumento na vida de um monte de gente. Então, se tu perdeu alguma coisa, hoje Deus vai restituir em dobro na tua eu também, vida. sempre obrigado, eu que agradeço Fabinho que aula, obrigado, ah, sem palavras podemos nos reunir mais vezes vamos, eu tenho sim. certeza que o pessoal vai querer parte 2, 3, 4 vamos fazer, ah e outra coisa quando nós, se, graças a Deus se estruturar mais, que estamos sempre no comando deles seguindo a passos firmes nós vamos trazer o Alex, vamos trazer o Leto, vai top. Vir, vem o Gui e vem o Wagner, vamos fazer uma noite gaúcha ah, gospel aqui. Top, top, vamos tá marcado, fazer, tá marcado. Vamos, nem comemos um sopão ali, oh, bem baguado, Aí fica um, bom. Fazemos um ossinho num no, no fogo, mas nós vamos estar tá aqui mano. e o braseiro vai estar tá aceso de muita oh, fé aqui. Coisa Obrigado mesmo, família. Valeu, obrigado, sem palavras, cara. Sem palavras. Ei, gurizada! Que, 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 meu Deus, que. Hoje é uma noite abençoada, iluminada em quantia. Essas luzes aqui do estúdio não são nada perto dessa prosa aqui, né? Bom, né, gurizada? Eu tô dizendo isso aqui, cada programa é uma surpresa, até para mim. É muito bom, é muito positivo. Gurizada, mandar aquele abraço. A AZS Captações, a Pense Madeira e Nove Auto Center, Erva Mativir, a Lid Result, a Tetur, a boa produtora de vídeo e a Gaúcho Transemen. Agradecer a eles, pois sem eles o projeto não vai andando, gurizada. E o apoio cultural, meu Pago Sul, a Belton Designer e a Rádio Bem Gaúcho. Deus o livre gurizada. E não esquecendo, alô, São Paulo, Grande São Paulo, aquela festa velha gaúcha é lá que a Planalto está nos. Proporcionando, conectando pessoas, destinos e culturas. Mais o CTG Rio Grande Sem Fronteira e o MTG de São Paulo. Dia 7 de maio, a partir das 11 horas, as portas estão abertas. A entrada é um quilo de alimento. A festa gaúcha no Ginásio Municipal de Esportes de Itapecerica da Serra. A, noi, a, a tarde, a animação de Nando Rodrigues, Cordiona Fanangueira e eu, Daniel Vargas, vamos estar tá lá fazendo um griteiro com o povo, levando a boa música do fandango gaúcho. Lá pro pessoal de Itapicirica da Serra. Pessoal, obrigado pelo carinho de cada um de vocês. Que um abençoado final de semana, muita luz, muita fé. E terça que vem tamo aqui de novo. Não te esquece de inscrever no canal, porque todo dia tá saindo cortes, aqueles assuntos, assuntos mais enxutos, né? Tu que é naquela agenda corrida, não tem tempo de duas, três, quatro, seis horas de podcast. Então, te inscreve aqui, seja bem-vindo, porque aqui, como eu costumo dizer, é a extensão da tua casa e eu sei que a tua casa recebe amigos e aqui a gente recebe todos os amigos que nos querem bem aqui também. Tá bom, gurizada? Hoje a gente conheceu um pouco e muito mais do grande Fabinho Vargas. E vai ter parte 1, parte 2, parte 3, se Deus quiser e eu sei que ele quer. Tá bom, gurizada? Que uma... ah, olha. Lá, cara, é o Man. Ah, cara, seguinte, ó. Vai. Olha o recado do Lê pra mim. Agora? Agora. Hum. Manda mais um abraço pro Alex. Ele merece. Falou pouco nele. <laughs> eu Não sou... falou. Dele. <laughs> Isso é coisa de irmão, aí, eu vi. Eu sou de São Paulo mesmo, nem sou daqui. Ele merece Boa, e aí é. ele vai repetindo e ele vai repetindo, entendeu? Ele merece. Ah. Lê, eu te amo, Lê. Eu te amo, cara. Ó, aí eu, agora eu vou virar o fio. Eu te amo muito mais que eu amo Alex. Agora eu vou falar com agora... o outro. Agora eu vou falar com o outro. O Alex, como é mais educado, hum. o Alex já botou assim, eita, glória, mais uma alma, Deus é maravilhoso. Tu viu, Lê, por que, que eu falo mais no Alex em ti? Tu viu? Porque o Alex é comportado, cara. O Alex é um gentleman, é um, tu entendeu? um pastor, ele vai aqui, ó, né? Ó, oh, estamos no mundo, eita, ganhou mais. Ó, glória a Deus. E tu fica aqui, ó. Botando picuinha. Tu fica aqui botando picuinha. Não, fala mais no Alex, ele merece. Ele merece. Falou pouco nele hoje. Vai dar corte isso Que loucura. Lê, eu te amo, mas amo mais o Alex. <laughs> ah, gurizada, você não. Eu vou te dizer uma coisa. Estamos entre amigos e irmãos. Aqui é uma grande família, gurizada. Deus <risos> <risos> A minha mulher, a minha mulher. Aproveita a audiência e fala no meu Instagram. <laughs> fala o Instagram da mulher, Arroba agora. Arroba Silene Vongrol. Silene com C. Arroba Silene Vongrol. Não vou falar. Não, só um pouquinho. O Dornelis, cara. O, o Dornelis, o Dornelles hum. Baita entrevista, meu querido amigo Maduro. Uh, esbanjando fé e maturidade, exemplo de vida e força. Uh, passa mais uma paz o teu testemunho. Saúde e vida longa. Cara, agora que eu vi que tem mensagem aqui, cara. Pô, mas tu não tava acompanhando o WhatsApp ali? Ele... Não, eu larguei ele meio de mão aqui. <laughs> então, cara, pessoal, ah. Deus abençoe a todos. Valeu, hein? Obrigado. Foi, Deus ah. o livre. Deu Pele dos irmãos aí no final do podcast. Deus o livre. <laughs> Gurizada, que o manto de Nossa Senhora proteja todos nós. E até uma próxima, se Deus quiser. E eu sei que ele quer. Feito, Ti <laughs> Conheça a Gaúcho Transsemen, transporte de sêmen congelado. São mais de 600 clientes que vão além do cavalo quarto de milha, paint horse, crioulo, manga larga, moarês, bovinos, cães e ovinos, diretamente de Avaré, São Paulo. Fone DDD 14 99641 Gaúcho Transsemen, transportando futuros campeões. Do café ao churrasco, eles abrilhantam cada momento com uma peça especial. Feita em madeira nobre, com detalhes em resina, acabamento em óleo mineral e cera de abelha. Finalizada com polimento, a pence madeira. Traz seus produtos personalizados, contato pelo Instagram e Facebook, arroba Pense Madeira ou pelo fone 49999077433. Pense nisso, Pense Madeira! E 9 Auto Center, especializada em amortecedores remanufaturados a partir de R$ 148,75 com garantia de um ano ou 20 mil quilômetros. O que vier primeiro? Vai lá tomar um café com o Dudu na Avenida Sapucaia 1214, em Sapucaia do Sul. Também tem troca de óleo, geometria, balanceamento e revisões. Fonewats 51 99217 2977. E 9 Auto Center inovando para você. Música de verdade é com erva mate vir, temo da grossa, tradicional com chá, cítricos, nativa, suave e agora com erva para o teu tererê, erva mate vir, mais saúde e bem estar no teu dia a dia. Representante direto vir para Porto Alegre, Reginaldo pelo 51 991 você está um clique do sucesso do seu negócio na internet. Lead Results possui as melhores soluções de marketing para ajudar a sua empresa a brilhar na internet e conquistar cada objetivo de venda. Então, se você está pronto para impulsionar os seus negócios, acesse o site www.leadresults.com.br e entre em contato, envie YouTube e ganhe uma consultoria de uma hora gratuitamente. de Results visão e escala para o hoje e o amanhã do seu negócio. A Tetur, agência de viagens, trabalha com as maiores operadoras de turismo do Brasil e da América Latina. Somos parceiros credenciados pelo grupo Decolar CVC, entre outros. Temos à sua disposição passagens aéreas, pacotes de viagens, cruzeiros marítimos e muito mais. Siga nas redes sociais arroba agência Tetur, fone o ad 51996094721. Viaje com a Tetur, agência de viagens. Tetur, agência de viagens. A banda ainda não tem videoclipe? Então faça contato com a Bop Produtora. Somos especialistas em produção de vídeo e vamos te ajudar a ampliar a tua marca com conteúdo audiovisual, seja ele um videoclipe, uma websérie, um projeto audiovisual e até mesmo um podcast. Produza com quem já ajudou diversos artistas do sul a se destacarem no meio online. Acesse www.boprodutora.com e faça um contato conosco. A opinião de nossos convidados não reflete necessariamente a opinião do Grupo UT Podcast.